De segunda a sexta, 11h30 da manhã. Sidney Santos, deixa você bem informado. Seja bem-vindo ao nosso programa. Eu sou Sidney Santos e vou levar até você o melhor do esporte e do futebol piauiense em geral. Esporte Antares, de segunda a sexta, 11h30 da manhã, na TV Santos Piauí. De segunda a sexta, 7 da noite, você comanda o Mesa Redonda. E eles apresentam Sidney Santos e o Dineide Pires e J. Araújo apresentam o Mesa Redonda. Mas o comando do programa é todo seu. Na TV Altos Oficial, você passa a acompanhar o jogo também na TV Altos Oficial, só que com imagens. Você acompanha o jogo entre Altos e Parnaíba. A bola rolando dentro de mais alguns instantes aqui no estádio Albertão. Os dois times no gramado, aquela coisa toda para o início da partida, dentro de mais alguns minutos. O Altos entrando nesse momento, começando com jogadores reservas entrando no gramado, que vai para o aquecimento, aquela coisa toda para o início da partida. E só para lembrar você que está acompanhando pela TV Santos Piauí, daqui a pouco tem sorteios para você. Daqui a pouquinho vou passar o que tem de sorteio daqui a pouquinho aqui na TV Santos Piauí para você que acompanha o jogo em áudio por lá. E um detalhe, a partir de terça-feira começa o Campeonato Piauiense Sub-17. Terça-feira, 4 da tarde, o Campeonato Piauiense Sub-17. Você confere aqui na TV Santos Piauí e também na TV Santos, os jogos todos do Sub-17, começando com Fluminense e Liga Sanjuanense. O primeiro jogo, terça-feira, 4 da tarde, direto do Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Altos e Parnaíba nos vestiários, Gilmar, vão relembrar a decisão do Sub de 2017. Os dois decidiram a final, dois jogos, uma vitória do Altos e um empate na final, e agora voltam mais uma vez a decidir o campeonato, hein, Gilmar Silva? Verdade, né? Um grande dois, grande equipe, fizeram jus para chegar à final. E vamos ver quem vai ser campeão do estado hoje, viu, Jota? Paraíba estava devagarinho, sem muita... ninguém acreditava tanto, chegou à final. Tem um grande treinador, Arnaldo Lira, campeão pelo Ceará, pelo Sampaio, e o Altos, que tem o Flávio Araújo, um dos maiores ganhadores de título do Nordeste do Brasil. Enfim, são clubes de muita camisa, de muita força. Jota, entraram em campo tanto o Altos, como também a equipe do Paraíba, Jota. O protocolo sendo cumprido à risca, os dois times entrando no gramado, com direito à fumaça, com direito a rolo de papel higiênico, fazendo essa... Você tá vendo aí nas imagens aí a fumaça verde, azul e branca sendo colocada pro torcedor. Um grande barulho, uma grande festa sendo colocada aqui no estádio Albertão. Você tá vendo nas imagens o mundo misturado em verde e azul? É a fumaça do torcedor. E é hora de ter cuidado, viu, Gilmar? Porque ela tá invadindo o sinal aqui das cabines, sinalé, cuidado, viu? Tem que ter cuidado redobrado, bom de bola. É verdade, né? Fumaça, né? Da equipe altoense aí, azul e verde, enfim. É o Altos, né? Que tá ganhando força no futebol do estado também. Muito teresinense também gostando da equipe do Altos, altoense, enfim. Um grande jogo. Agora, vamos, joga para o hino nacional brasileiro. Vai começar o protocolo agora com o time dentro de campo, o quinteto de arbitragem, capitaneado pelo Jardiel Soares, no início do jogo. Lembrando que hoje tem uma novidade no protocolo, viu, Gilmar Silva? A gente cobrava muito com a execução do hino do Piauí, do estado do Piauí, também sendo colocado no protocolo para o início do jogo, antes da bola rolar aqui no estádio Albertão. Mas enquanto isso, os hinos não começam, vamos aproveitar e dizer as duas escalações, começando com Altos, do técnico Flávio Araújo, que pode pela sexta vez ser campeão piauiense. Flávio pode entrar para um seleto grupo. Gilmar vai me ajudar aqui durante a transmissão. Se teve algum técnico na década de 60, 70, 80, com cinco títulos.
o Flávio Binta está em busca do sexto título do Campeonato Piauiense. Careca 1, Luiz Guilherme 2, Leandro Amorim 3, Ricardo 14 e o Arthur com a meia dúzia, Hudson 5, Marcelinho 8, Brian 10 e Jonathan com a 11. No ataque, o Juan com a 7, sacando o Atisson na equipe titular. E o Matheus Taumaturgo com a camisa 9, equipe do técnico Flávio Araújo. Do outro lado, Parnaíba, de Arnaldo Lira, manda a campo. Marcos Vinícius no gol com a 28. 2 para Flávio, 3 Ian, 4 para Jailton e 6 para Adriel. 5 Chechel, 8 Samuel, 15 para Pedro Baltazar e 10 Bismarck, 7 Honda e 11 Wesley, a equipe do técnico Arnaldo Lira para a decisão de hoje. Gilmar Silva, quem sente mais? O Altos sem o Arlan na zaga ou o Parnaíba sem o goleiro Vitor e seu Leandro Sobral como volante, mão de bola? Acho que o Parnaíba, Jota, o Leandro Sobral é um jogador muito bom, né? Jogou praticamente todos os jogos, né? E o goleiro também. O jogador que está entrando no Altos hoje, né? Muito bom jogador. Eu sei que o Alan é muito bom, mas o Ricardo também sabe jogar futebol. Então, eu acho que o Parnaíba, Jota, sofre mais sem o goleiro titular e também o Leandro Sobral, que é um volante de muita qualidade. Agora, depois do hino do estado do Piauí, a execução do hino nacional brasileiro sendo executada aqui no estádio do Albertão. Arbitragem do Jardel Soares, auxiliado pelo Mauro César Evangelista e pela Maura Cunha Costa. O quarto árbitro é o Antônio Cordeiro de Paula e o quinto árbitro é o Arnaldo Araújo. É o quinteto que vai atuar na decisão deste sábado aqui no estádio Albertão. Lembrando que como analista de campo, o Carol Vinícius sendo o inspetor, o analista, como queiram chamar, e no protocolo oficial, Jaime Oliveira, como delegado do jogo, Anderson Souza supervisionando o protocolo também da Federação de Futebol do Piauí. Você que tá ligado conosco na TV Altos Oficial, você que tá ligado conosco também na TV Santos Piauí, também na Rádio Antares, obrigado pelo carinho, pela audiência, pela moral que você tá acompanhando a grande final do Campeonato Piauiense 2024. De hoje não passa. Hoje a Taça André Fufuca vai ser erguida daqui a pouco aqui no Gigante da Redenção. E o público, Gilmar, só aumenta a torcida do Altos. Chega alguns torcedores, a torcida do Parnaíba começa a ocupar a arquibancada do placar, hein, Gilmar? Olha, emoção a toda prova, né? Vamos ter um jogo bom. Aí sim, se ouça agora o hino nacional do Brasil. Enfim, times de muita qualidade, de bons jogadores. Então vamos ter um bom jogo também. Pelo lado do Palmeiras, para mim, o Bismarck, jogador de destaque. E no alto, todos eles fazem gols, né? A zaga, o jogador de ataque também. Enfim, vamos ter um jogo muito bom no time do Palmeiras, surpreendentemente. O alto nem tanto assim, já imaginava que ele ia chegar à final. Mas o Palmeiras não, Jota. Torcedor faz barulho, faz a festa, incentiva os dois times na grande decisão do Campeonato Piauiense 2024, tanto o Jacaré Altino como o Tubarão do Litoral, para a pose dos fotógrafos, para a expectativa da grande decisão de hoje. Repito, de hoje não passa, é o último capítulo, é a última página a ser inscrita na decisão do Campeonato Piauiense 2024. É aquela história, né, Gilmar Silva? Se sua pressão tá 12 por 8, já tomou o remédio da pressão, aquele remédio para garantir a tranquilidade, tá beleza. Se não tomou, aproveita, toma agora, vai se preparando para uma grande final. O Altos posando para as fotos ali, para os paparazzis, aquela foto que agora virou moda, antigamente era o post, agora vai para o feed, vai para os rios, para os stories, todo mundo posando para a foto oficial. E o Arnaldo Lira e o Flávio Araújo, velhos amigos, jogaram o Al no Ceará nos anos 80, o Arnaldo Lira meia, Flávio volante, tem muita história para contar os dois em campo, hein, Gilmar? Verdade, um alagoano e um cearense, né? Arnaldo é alagoano, mas fez história no Nordeste todo. Primeira vez que trabalhou no Piauí, viu, Jota? Foi. O Flávio não. Flávio, acostumado, eu diria um piauiense, né? O nosso Flávio Araújo. E agora, todo no alto, Jota, vibra bastante, viu, Jota? É um alto que cresceu, um alto que ficou 3 anos na Série C e caiu, mas tem história, Jota, no futebol do Piauí, a equipe do Alto. E o Paraíba nem fala. Time grande do estado do Piauí.
Aqui meu querido Marcos Prado, da Band Piauí, por aqui o Davizinho, por aqui o Theo, tô aqui acompanhando a grande decisão do Campeonato Piauiense. Os dois times já vão, agora o Parnaíba vai pra galera, vai pro Mar Azul, tá lindo pra torcida aqui no estádio do Albertão, a torcida do Tubarão do Litoral. 14 ônibus, 4 vans, tudo para acompanhar a grande final. Parnaíba que volta a decisão do Campeonato Piauiense. Gilmar Silva, bom de bola. Você que está no meio já, posso dizer, há 34 anos já no rádio esportivo. É uma decisão imprevisível essa entre Altos e Parnaíba, por conta do Altos ter a tradição de, nos últimos anos, fazer campanhas que vão garantir chegar à final do campeonato. E o Parnaíba, mais uma vez, fator chegada, crescendo no momento certo, chegando à final, Gil. Verdade, Jota, eu acho que imprevisível sim, né? O jogo lá foi 1-1, jogo onde o Parnaíba fez o gol no último minuto, o Careca pegou perto do jogo, enfim, um bom goleiro também, mas quem vencer, Jota, estará em boas mãos, pela história que os dois times construíram no estadual. Um jogo difícil, mas vamos analisar. Com 10, 15 minutos, vamos fazer uma análise mais completa, Jota, do que será Altos contra a equipe do Parnaíba. Leandro Amorim numa fase excepcional, zagueirão da equipe do Altos. Enfim, enquanto que o Jailton, né, que fez o gol, quer também deixar sua história no estado do Piauí. Já, já, bola rola, Jota. Mandar um abraço aqui ao meu querido Paulo Fernandes, lá nos estúdios da Rádio Antares, na Walter Alencar 2021. Tá modulando o somzão. Valeu, Paulinho. Tamo junto, cara. Obrigado pela moral aqui nos estúdios da Rádio Antares. O Paulo Fernandes modulando o somzão para Altos e Parnaíba. Os dois times já preparados, prontos para o início da grande final. Prepare o seu coração para as coisas que vamos contar. Não viemos nem do litoral, mas nem do sertão. Mas não vamos ter a certeza de que em tudo, com certeza, em tudo nós vamos te emocionar. Vai começar dentro de mais alguns instantes, mais um capítulo, mais uma taça sendo entregue aqui no estádio Albertão. Os dois times já no gramado, ali aquela última oração, aquele Pai Nosso, aquela Ave Maria. Mas também, Gilmar, um momento especialíssimo para o Jardel Soares. Primeiro jogo dele de finalíssima de Campeonato Piauiense. A CEAF meio que surpreendeu a todos a não escalar o Dibe na decisão, Antônio Dibe. E o Jardiel vai para a sua primeira final. Primeira final, que eu digo, de taça de Série A do Piauiense, hein, Gilmar? Torcendo pelo trabalho bom dele, o Jardiel, viu, Jota? É um cara que não tinha ainda na história dele como apitar uma final. O Dibe, lógico, sempre cotado para apitar a final, mas hoje não é ele, é o Jardiel. Então, o Jadiel, vamos torcer que os jogadores ajudem também ele, e ele pode fazer uma grande arbitragem. Já, já a bola rola, ele já está acenando ali que a bola vai rolar já, já. Só lembrando, terminar empatado, iremos conhecer o campeão na cobrança de pênaltis. Um abraço pra galera acompanhando lá na TV Santos Piauí no YouTube, um abraço pra Lenilson Rodrigues, um abraço pro Nery Souza, rapaz. Alô, Nery, forte abraço, meu querido Lázaro Souza, lá em Brasília, galera do NBO, do Narradores Brasileiros. A Carol Araújo ligada, o Josef Liro, Zé Wilson, rola a bola! Tá valendo tudo de bom pra você ligado na TV Altos Oficial, também na TV Santos Piauí, também na Rádio Antares. Começa o último capítulo da final do Campeonato Piauiense. 90 minutos pra sabermos quem leva a taça. E vem o Parnaíba no meio campo, Bismarck já faz o passe, afasta a defesa, o Ricardo coloca a bola defensiva. Saindo com o Ian, vem pro jogo, sai o time praiano com Flávio. Domina a bola no campo de ataque e já pegou a primeira chegada do Matheus, parando o jogo com menos de um minuto, hein, bom de bola. Falta ali para a equipe do Parnaíba, já cai o jogador da equipe do Parnaíba, menos de um minuto, uma falta, seca o jogador do Parnaíba, o Alto começou até melhor, mas o Parnaíba equilibrou já no comecinho. Muito obrigado a você que está acompanhando a transmissão conosco, obrigado pela audiência. Um abraço para o Kelvin Souza, o Jomar Bezerra, o Yusef Lira, o torcedor do Norte, a Vic Sabrina também ligada conosco, a Lucivalda Moura. Obrigado pela audiência na TV Altos Oficial. Tamo junto e misturado. Parando o jogo. É falta a favor da equipe do Parnaíba no campo de defesa. Vai autorizar a cobrança. Vai colocar a bola na defensiva com o zagueiro Ian. Demora muito. Faz a demora. Vai autorizar a cobrança. Bola viajando. Fez o corta-luz. O Bismarck no voo cego. Troca a bola mais uma vez. Recupera o Parnaíba com Pedro Baltazar. Recupera a vantagem o Altos. Volta na marcação, tentando sair, levou no pé de ganho, agora um totozinho do Chechel.
É aquela falta pra parar o jogo, hein? Tem que parar o jogo pra não deixar o Altos respirar, hein, Gilmar? Já chegou certo, na hora certa lá, né? Senão o Altos poderia fazer uma jogada, Jota. Altos com a bola. Um abração, Matheus Lima, lá em Jaicós, lá no território do Vale do Rio Guaribas. Alô, Jaicós, forte abraço, obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Aliás, Jaicós é território da Chapada do Vale do Rio Itaim. Um abraço a galera em Jaicós, obrigado pela audiência. Terra do Hércules, né? Volante do Fortaleza. Um abraço, obrigado pela companhia. Fez o passe e volta para o ataque, tenta sair mais uma vez a jogada, já coloca na velocidade. Recupera o time praiano. Volta mais uma vez a defesa, para o jogo, jogo parado, jogo truncado nesse início, 2 minutos, etapa inicial do gran finale da decisão do Campeonato Piauiense. Você ligado na TV Altos Oficial, também na TV Santos Piauí, também na Rádio Antares. Obrigado pela audiência, o Zé Fernandes, abraço, obrigado pela audiência, o Kaique Lula. Alô, Jean Carlos, forte abraço, obrigado pela companhia, você acompanhando a finalíssima do Piauiense. O Parnaíba chega, e olha o Altos, vem avançando, chega para ataque, manda seguir o Jardiel, recupera o Altos de novo, vai tentar sair para ataque, o Brian chega, intercepta a defesa, volta a marcação, insiste a zaga. E aí tenta mais uma vez, sofre a falta, para o jogo, é falta pro Altos cobrar a falta, que o goleiro Marcos Vinícius chama atenção, hein, bom de bola. Em cima de Jonathan, foi do Brian, né, tá ali falta, né, o Altos tá melhor, viu, o Altos tá adiantando mais o time, cria situação difícil ali pro goleirão da equipe do Paraíba. Chumbo grosso, é falta a favor da equipe do Altos para fazer a cobrança nesse primeiro tempo. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Vai autorizar a cobrança, bola parada. Vai autorizar a cobrança, primeiro tempo 0-0. Vai partir para falta, preocupação na área para o goleiro Marcos Vinícius do Parnaíba. Por aqui Wesley Mendonça, alô Wesley, forte abraço. É o Wesley Mendonça da TV Antares acompanhando o jogo, é falta. Vai para cobrança, autorizado, vai partir, cruzamento do Brian. A bola passa perto e vai para fora. E é a primeira cobrança, a primeira chance clara do Altos. E era o Jonathan que cobrou, hein, bom de bola. Meia Jonathan, né, que também durante o ano teve várias lesões, mas um jogador de muita qualidade, quase o Altos chegava. Tiro de meta já cobrado em nome também de Padarias Evolução, em nome também da TVNet, da G3 Telecom, em nome também do Shopping do Celular. Obrigado pela companhia, volta a bola para o campo de ataque, sai mais uma vez aí na marcação. Olha o Altos. Vem avançando pro ataque, já chega mais uma vez, faz a finta. Bismarck toca no Honda. Vem avançando, chega o Altos. E é o Parnaíba agora na área. Recupera mais uma vez, volta a marcação, já sai outra vez pro jogo com Flávio Parnaíba. E aí vem avançando o Altos. O Artuzinho foi avançando, avançando, ganha o arremesso lateral pra cobrança pra equipe altoense. E aí já vem para ataque e volta a bola mais uma vez, já tentando colocar na velocidade. Tenta avançar, sofre a falta, jogo parado. Bola a favor da equipe do Altos. Um abraço ao Kelvin Souza, um abraço a galera lá em Maracassumé, no interior do Maranhão, quase na divisa com o Pará. Olha o passe, volta o jogo, Arthur. Sai pro jogo, volta a bola mais uma vez no campo de defesa. E aí já volta, faz o passe. Bismarck com o Parnaíba tentando sair pro jogo. Domina, vem avançando, volta mais uma vez agora com Honda. Aperta a marcação, sofre a falta, jogo parado. 5 minutos, primeiro tempo. Lembrando que no final do jogo, a TV Santos Piauí, em nome também da Só Esporte, da Giva Esporte, vai entregar o troféu do craque do jogo, o craque da decisão. E olha o passe, vem pro campo de ataque, domina a bola mais uma vez saindo. O Parnaíba agora troca passes, Adriel. Samuel faz a inversão, domina a bola para o campo de ataque, já chega mais uma vez. Tenta avançar agora com Flávio. Flávio domina, tentando colocar na velocidade. Insiste. E agora ganha a falta o Parnaíba. Falta para o Tubarão do Litoral para fazer a cobrança. Falta que preocupa o goleiro Careca ali na área, hein, Gilmar Silva? O Bismarck está muito bem no jogo, viu, Jota? Passo correto. Voltou a fase dele, viu, Jota? Do Bismarck, falta para o time do Parnaíba cobrar. 6 minutos, primeiro tempo, em nome também de Pizza Point. Muito obrigado pela parceria com a TV Altos Oficial, também a Loop Fibra, também a Água Mineral Mar Doce. E aí a cobrança da falta, vai pra cobrança, tá ali posicionado também Gelo Ártico também acompanhando, obrigado pela audiência.
Nome também da Uso Contínuo, material esportivo, tem nome e sobrenome. Uso Contínuo, é falta pro Parnaíba. Quem tá ali posicionado, vai pra bola. É o Flávio, tá ali na área de Flávio pra Flávio, ali pra cobrança. E o Flávio chama a atenção, ó. Vamos lá, vamos lá. E aí a cobrança. Tem falta na área, Bismarck, bola cruzada, tira a sobra. Volta a marcação, vem no campo de defesa. Tenta apertar a marcação, a defesa do Altos. Parnaíba de novo com a bola com o Bismarck. Avança, faz o passe. Domina a bola mais uma vez, para o jogo. E o Parnaíba tem cobrança de falta nesse primeiro tempo. Voltando com o Flávio, fez o passe. Vem para o ataque, domina a bola mais uma vez, recua a marcação. E aí já tenta parar o jogo outra vez, ganha um arremesso manual nesse primeiro tempo, 7 minutos, etapa inicial de jogo. Daqui a pouquinho a primeira palinha do Péricles Veloso, analisando os primeiros minutos da grande final do Campeonato Piauiense. E aí vem a marcação, tenta o alto, saiu, Parnaíba tenta buscar brecha. Leandro Amorim espana, faz o desarme, não quis saber o Ian, ó, toque e me voe. Se vira do jeito que dá, né, Gilmar Silva? Parnaíba adiantou mais, viu, Jorge? Tava mais atrás, agora quem busca tá mais no campo do alto. O alto tenta no contra-ataque, vamos parar aí, adiantou muito o time e tá vendo o jogo. Lembrando que você tá vendo aqui no, na transmissão aqui da TV Santos Piauí, na minha mão, ó, em, aqui na transmissão da TV Santos, o troféu pro craque do jogo, que vai ser entregue logo após a partida. Seja do alto ou do Parnaíba, vai ser entregue pro craque da decisão. Por aqui também, meu amigo Luiz Fernando Amaranes, rapaz, homem do repórter Piauí Noite, da TV Antares. Olha o passe, domina, pro ataque, chega, volta. Brian, recua, volta no Arthur. Chega na marcação, faz o passe pra Matheus Taumaturgo, foi travado, interceptado o Marcelinho. Tenta recuperar, já volta a bola pro campo de ataque, já chega mais uma vez. A defensiva do Altos. Volta no campo de defesa, continua 0-0. Segue o jogo, segue o baile, segue o fluxo, segue o drama. E aí vem mais uma vez o Altos, trocando passes. Vem o Jonathan, botando com o Leandro Amorim. Ele faz a inversão, já tenta achar o Luiz Guilherme. Achou o espaço, tentou colocar na frente. A defesa do Parnaíba tira com o Samuel. Botando a bola na marcação, Wesley. E já toca no Adriel. Vai tentar evitar a saída. Até tentou, mas já tinha saído uma fraçãozinha, uma peinha de nada. Pouquinho, mas saiu a bola, Gilmar Silva. Pouco, né? Seria um contra-ataque muito bom. Mas o árbitro, digo melhor, viu realmente a bola tinha saído. Um abraço ao Pablo Souza, ao Renato Alves, também acompanhando. Obrigado pela audiência. A torcida tá igual, tá bonita as duas torcidas por aqui, viu? Torcedor fazendo barulho, fazendo a festa aqui no Albertão. E aí o passe, coloca a bola na frente, já tenta apertar a marcação, já volta a bola mais uma vez, tentando. E aí o Ian, ó, vai a blazer, não quis saber, tira. A bola sai, ganha o arremesso manual. Você ligado conosco, obrigado pela companhia, já volta a marcação. E aí no recuo, já volta mais uma vez. Voltando pro jogo. Abraça a Franciane. Alô, Franciane, lá em Timon. É a mamãe do goleiro Eric. Tá aqui acompanhando. E a Franciane, o Júnior, a Emily, Joana também acompanhando. Obrigado pela audiência. O Jeová Santos também acompanhando na capital paulista. Ele que é de Piripiri, mas acompanha o jogo. Muito obrigado pela audiência. E aí volta a marcação, tentando sair para o jogo. Jogo parado nesse primeiro tempo. Gilmar Silva, 10 da etapa inicial, sua impressão do jogo? Movimentado, né? Truncado, é verdade, né? Muita marcação forte, setor de meio campo também nas alas, mas o jogo até agora ninguém fez gol, ninguém criou uma grande chance. Um jogo muito igual até agora, Jota. Um abraço a Rosângela Reis perguntando pelo Emílio, zagueiro do Parnaíba. Tá de volta, tá no banco, se recuperou de contusão, tá como opção do técnico Arnaldo Lira. Bismarck de cabeça toca para o Samuel, para o jogo, o Parnaíba ganha a falta. E aí é um perigo a mais, hein? Tem que totalizar o Bismarck para não dar trabalho também, hein, Gilmar Silva? É jogador de qualidade, né? Tem um período muito mal jogando futebol, mas tá bem no jogo. Para mim, o jogador mais luxo do jogo até agora é o Bismarck. Falta para favor do Tubarão do Litoral, time de 110 anos de história. Falta para o Parnaíba cobrar nesse primeiro tempo, 0-0. Em nome também de Colchão Onix, também da
Top Frios. Top Prime, rapaz. Um abraço ao Fábio Costa lá no Shopping da Cidade. Eu vou lá em breve, viu? Vou lá na Top Prime, viu, Fábio? Grande abraço, obrigado pela audiência. E aí a falta a favor da equipe do Parnaíba para a cobrança. Primeiro tempo, 0-0. Expectativa praiana para a cobrança da falta. Vai autorizar cruzamento na área, bola fechada. Cabeceio, mas pegou alguma coisa ali para o jogo. É bola para o Altos. Péricles Veloso, sua primeira impressão do jogo. Expectativa para a grande final, Péricles. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde, nossos telespectadores e ouvintes. É o melhor possível, né? Os dois times que chegaram com uma crescente muito boa dentro da competição. E o Altos, principalmente, né? Classificado para a Copa do Nordeste, tem um gás a mais, classificou fora de seu domínio, como também o Parnaíba. Então, são as duas equipes que chegaram forte na competição. Tinham outras equipes, digamos assim, que poderia ter um favoritismo maior. Por exemplo, como a equipe do Oeirense, que teve uma consistência, mas não deu. Está na final Parnaíba e Altos. Com certeza será um segundo tempo de muitos gols, esperamos, né? Que a torcida também espera, com dois times que estão jogando um futebol refinado. É a segunda perna da final, meu amigo, de hoje não passa. Parado o jogo, o jogador do Parnaíba tá caído no gramado. E aí para o jogador do Altos ali, caído, né, Gilmar Silva? Tá ali caído o jogador. E ali vai ser observado daqui a pouquinho, o Flávio conversa, o Arnaldo Lira também. Ali aquela conversinha de pé de ouvido, hein, bom de bola? Joga dois treinadores muito experientes, né? O Alagoano ao lado do Lira e o Serenço Flávio, né? O Flávio tentando um sexto de estadual. Campeão de tudo para o time do estado do Piauí. O Arnaldo Lira tentando seu primeiro título do estado do Piauí. Um abraço para a Rosângela Reis em Salvador, acompanhando a transmissão. O Kelvin Souza lá em Sigefredo Pacheco, lá no território dos Carnaubais. Grande Sigefredo, na grande Campo Maior. Está acompanhando a transmissão. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. E aí, parado o jogo, o jogador do Altos está sendo observado. Vai para o atendimento médico para o jogador do Altos. E a torcida do Parnaíba não para de chegar. Os ônibus do Parnaíba agora que estão chegando o restante e estão fazendo um grande barulho na arquibancada do placar. O do Altos na arquibancada das cabines de rádio. E ainda tem gente para entrar, viu? Péricles está chegando agora aqui, mas pegou engarrafamento de torcedores que estão tentando entrar. O Péricles aqui para entrar na cabine da TV Altos, da TV Santos, da Rádio Antares, pegou em congestionamento para entrar aqui na cabine, viu? E aí o jogo vai ser reiniciado. Bola no campo de defesa, volta com o Hudson, sai com o Leandro Amorim. E aí recua, vem Careca. Careca volta, coloca a bola no mato. Fez o passe, volta de cabeça. Saindo a marcação, fez o passe e esperou condição legal. Juan domina, vai avançando, tocou pro Jonathan, foi travado. E aí a sobra com o Hudson para Marcelinho. Marcelinho volta, vem no campo de defesa. E aí a falta marcada. O jogador do Parnaíba fez a falta e no impacto levou a pior na dividida, hein, bom de bola? Rapaz, eu ouvi daqui, viu, Jota? Canela com canela ali, não sei quem se deu mal na jogada, mas os dois estão caindo. E ali a turma do deixa disso, a turma da treta tá ali confabulando. Ô, ADM do grupo, ô seu Jadiel, presta atenção no serviço, cuidado com a treta aí na timeline, pra não deixar pegar fogo no parquinho. Em nome também de TVNet, também de Refrigás Refrigeração, também da Marvelo Esportes, da Mania de Bolo, da Doce Doce Brigadeiria. A Porco e Companhia do restaurante Churrascaria Fagulhas. Também da Lantercada J Mont Center. Também do Shopping do Celular. Obrigado pela audiência. Um abraço pro Rogério Neston e Luiz Corrêa acompanhando o jogo. A Suiane Vitalino. O Roberto Moraes em Fortaleza tá acompanhando o jogo. O Marcelo Souza lá para um alô pro Marujão, rapaz. Também a galera lá do Parque Universitário acompanhando a transmissão da TV Altos Oficial. Vai para a cobrança da falta, bola parada. Lembrando que a TV Santos Piauí e a Rádio Antares também acompanham o jogo. Você acompanha o jogo no YouTube Rádio Antares Teresina e também no canal 2.2. A TV Antares aqui em Teresina, 2.2 da TV Delta lá em Parnaíba. Para o jogo, falta para o Altos. Está ali o Marcelinho confabulando para cobrar, hein, bom de bola? É,
o Campo Maurense, Marcelinho, camisa 8 aí, na, tem a bola parada boa também, tá preocupado o goleirão Vinícius. Falta pra cobrança, bola parada, perigo dobrado, vai pra cobrança, primeiro tempo 0-0. Quem tá na bola é o Marcelinho, preocupado o goleiro Marcos Vinícius. Ele olha pra trás ali, eu não entendi essa. O Bismarck reclama, mas ali tá só ele na barreira. E aí a falta é pro Altos. Vai o Marcelinho colocar a bola na área. Vai autorizar a cobrança, vai partir pra bola, vai autorizar a cobrança. Marcelinho, bola viajando, faz o cruzamento, a bola passa por todo mundo e vai pra fora. Tiro de meta pro goleiro Marcos Vinícius. Para fazer a cobrança. Primeiro tempo de jogo. 17 minutos 0-0. Você ligado conosco. Primeira etapa da grande decisão. Hoje tem taça para ser entregue. Tem taça para ser levantada. E aí a bola já volta com Leandro Amorim. Fez o passe, volta a bola no campo de defesa, na TV Santos Piauí, você acompanha de segunda a sexta o Mesa Redonda, o melhor debate esportivo da web piauiense. Sidney Santos, Ildineide Pires e todo o timaço da TV Santos discutindo a rodada, o final de semana, o futebol piauiense em xeque no Mesa Redonda. Lembrando que em virtude do Sub-17, o Mesa Redonda um pouquinho mais tarde, viu? A partir de terça-feira, o Mesa um pouquinho mais tarde, a partir da próxima terça. Terça-feira começa o Sub-17. E prepare-se, terça-feira, 16h na TV Santos Piauí, tem Fluminense e Liga Sanjoanense. Abrindo a competição terça-feira, 16h. E aí ele pega alguma irregularidade do Parnaíba, parado o jogo... E aí vai para a cobrança do Careca. Péricles Veloso, segue o 0-0, Péricles. É isso mesmo, os times estão bem, né? Estão tentando aí, procurando, né? Dentro das suas características ainda nesses minutos iniciais, tentando aí fazer essa leitura de cada clube, o treinador tentando passar alguma informação. Mas os times estão todos, times já bem armados, com o seu esquema definido. E eu vou tocar só no assunto da arbitragem. Estou vendo o Jadiel... bem sensível, duas jogadas que poderia, se for no segundo tempo, a mesma jogada que já aconteceu para o Parnaíba e a outra para o Altos, tinha dado cartão amarelo, mas está sabendo ser bem vulnerável e ter a sensibilidade, porque você sabe que é uma grande final e tem que ter ainda. A regra não diz isso, mas a experiência com o passar do tempo, o Radial hoje é um árbitro que chama muita atenção aí pelas suas atuações. Vem mais uma vez o Parnaíba, sai na velocidade, observa a jogada, foi travado pelo Luiz Guilherme, na primeira recupera agora o Wesley, fez o passe e volta, a bola para o campo de ataque, sai o Parnaíba, agora o Altos tenta sair, tira a defesa, é um verdadeiro perde e ganha no campo de defesa, e aí sai a marcação, já volta mais uma vez, recuando, saindo, voltando com o Samuel, que volta o jogo, recua, o samba enredo, no campo de defesa. E aí vem avançando mais uma vez o Parnaíba, coloca a bola na velocidade, tenta avançar, já domina ali para o jogo, ganha o arremesso manual para a cobrança, o Tubarão do Litoral. Um abraço também ao Rodrigo Soares em BH. Alô, Rodrigo, forte abraço em Belo Horizonte acompanhando o jogo. O Everton Silva lá em Campina Grande, na Arena Jacó, acompanhando, torcendo pelo Careca, goleiro do Altos. O Júnior Gomes torcendo pelo Artuzinho, Ana Marques torcendo pelo Parnaíba lá na Praça da Lagoinha. Em PHB City, o DNOG acompanhando, o Lucas e a Viviane acompanhando o jogo. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia, as famílias acompanhando o jogo aqui na TV Altos Oficial, também na TV Santos Fiel e também nas ondas do rádio, na Rádio Otários, a rádio que escuta você. E aí o passe, volta a marcação, já chega mais uma vez, recua Pedro Baltazar, se consolidando no meio campo, 15 do Tubarão, Bismarck de novo para Baltazar, acha espaço, e aí aperta a marcação, ganha a falta, não chegou a ganhar, agora sim ganhou apenas posse de bola para o Altos no campo de defesa, Gilmar. É, o Leandro, né, ele na verdade não fez a falta, o árbitro bem colocado, marcou, só tiro de meta para o time nosso cobrar. Um abraço pro Jardel, rapaz, a galera do Soboró, um abraço aí pra galera, o Erinan também acompanhando, o Dudinha tá no... e o Armando lá no Rio, tá vendo a final do Campeonato Piauiense, o Armando, obrigado pela audiência. Galera em Miguel Alves também, o Guilherme dos Leitões lá em Campo Maior, tá acompanhando o jogo, obrigado pela audiência, o Piauí inteiro acompanhando
A TV Altos Oficial, a TV Santos Fiel e também a Rádio Antares. Volta a marcação, recua no campo de defesa. Sai pro jogo, volta pro ataque, tentando trocar passes mais uma vez no meio campo. Vem Leandro Amorim. Saindo pro jogo, domina a bola pro ataque, vem avançando, domina a bola. Faz o cruzamento longo, a defesa do Parnaíba sai na classe. Samuel botou para Wesley, Wesley toca no Adriel, volta a bola no campo de defesa. Lembrando que o Altos tem o tabu de nunca ter sido campeão no Albertão. E o Parnaíba tem metade, quer a metade dos seus títulos piauienses no Gigante da Redenção. Parnaíba que foi campeão em 2005 e em 2006, aqui na capital piauiense, além de 2013 no Lindolfo Monteiro contra o River. E aí volta a marcação, faz o passe, toca na frente pro Juan, domina a bola na velocidade, 22, primeiro tempo 0-0, vai no X1, olhos nos olhos, toca a bola na frente pro Matheus, ali é o Juan, agora inverte a jogada, agora toca a bola mais à frente, chega o Altos, avança, bola cruzada, em cima da hora, tira no carrinho, teve a chance para fazer o primeiro Altos, corte providencial da zaga do Tubarão, hein, Gilmar? Primeira jogada boa, né, do Artuzinho pelo setor esquerdo, tentou ali a jogada, até conseguiu a jogada, mas foi interceptado, escanteio para nós cobrar. Um abraço para o Vinícius, também acompanhando, Vitor Gabriel, Pedro Henrique, lá em Araioses, no Maranhão, o Marcelo Oliveira também em regeneração, também para o Gustavo, acompanhando o jogo em regeneração no Médio Parnaíba. Vai para o escanteio, vai para a cobrança, vai autorizar a cobrança. E não para de chegar, torcedor, viu? Não para de chegar. Olha o cruzamento na área. A bola sobra para Hudson. Domina Hudson, bateu para o gol, bola bate na zaga. E vibra o Bismarck como se fosse um gol. Faz o cruzamento. E aí volta o jogo, recua mais atrás, saindo com o Hudson. Fez o cruzamento na área, Marcos Vinícius defendeu, não deu rebote para ninguém. Metade do primeiro tempo já foi, Péricles Veloso. É isso mesmo, e o Altos agora dá campo, né? A mesma estratégia que o Altos vinha usando, que vem usando de quando encaixou o time, está usando hoje também aqui no Albertão. Ele chama o time do Parnaíba para dentro do seu campo e tenta sair dos contra-ataques. A minha estranheza hoje, para surpresa de muitos, é o Juan jogando com o Matheus, né? São dois jogadores com a mesma característica, mas uma hora o Juan tá centralizado, uma hora o Matheus tá pelas extremas do campo. Vamos ver aí, quem sabe vai deixar o gás do Sábio a toda velocidade para tentar no segundo tempo, né? Tem, lógico, o Flávio, quem nós aqui para duvidar da qualidade, né? Um treinador que está buscando aí ser 6 vezes campeão no futebol piauiense, só no Piauí. Então, ele sabe de futebol de sobra. Nós que estamos aqui de fora, temos aquela visão e estamos, né, dando sempre a nossa opinião e passando ao nosso telespectador, nosso torcedor que temos acompanha, o que está acontecendo nesse momento com o esquema que o Altos veio para essa grande final. Lembrei de você agora, viu, Pérez? Ela está chegando aí, viu? Olha o passe, vem avançando o Parnaíba, tentava chegar, pega o desvio, ganha escanteio. É canto bola mais uma vez para o Parnaíba, para fazer a cobrança para o torcedor azulino, fazer barulho, é escanteio para o Tubarão cobrar. O Bismarck, o homem das bolas paradas, vai para a cobrança. Ela não foi convidada, mas é sempre bem-vinda, viu, gente? Mas está chegando, ela está chegando, não foi convidada não, mas está chegando de surpresa como sempre, uma coisa boa, é chuva. E é escanteio agora, vai pra cobrança, vai colocar a bola na área. Vai pro escanteio, autorizado pra cobrança, bola fechada, batida pro gol, a bola sobra, tira a zaga do Altos. E aí vem a marcação, tentava, falta no meio campo para o jogo. E aí é falta a favor do Altos pra cobrar no campo de defesa. Em nome também de Uso Contínuo, material esportivo, tem nome e sobrenome, tem DNA piauiense. Uso Contínuo, loja Viana pequena por fora, grande por dentro. Também dá em 9. E aí, cartão vermelho pro Marcelinho. Falta ríspida. Vamos ali, o Péricles viu o lance com detalhes. Me conte o que você viu, Péricles. O Jadiel tava encoberto. Da leitura que ele viu o lance, ele viu uma cotovelada do Marcelinho no jogador do Parnaíba, mas não houve a cotovelada. Ele levantou o braço. O antebraço acerta o rosto, o gogó ali, né? E o jogador do Parnaíba faz inserção. Se ele tivesse que expulsar, teria de expulsar os dois. Vamos ver aí, se não,
ele vai, é o primeiro erro gravíssimo do Jadiel na partida. Altos com 10 homens em campo com 26 minutos do primeiro tempo, hein, Gilmar Silva? Complicou, não é bom, né? O Altos, que o Paranaíba já estava bem no jogo e com a mais, se o Arnaldo Lira souber fazer a leitura do jogo, pode até fazer gol ainda no primeiro tempo. Mas, na verdade, só um, até agora só um mês expulso, viu, Jota? Altos com 10 homens em campo, o banco do Altos reclama da expulsão do Marcelinho, tá ali o jogador do Parnaíba sendo atendido fora do gramado, jogo parado nesse primeiro tempo. E aí o primeiro lance capital da decisão. Aí o de falta, né? Se nós tivéssemos pelo menos nessa final, nas finais, o VAR, né? Talvez existisse uma correção do árbitro, né? Porque eu achei que, assim, os dois se empurraram e o Marcelinho levantou o braço, né? O jogador, a gente sabe que hoje o jogador é muito malandro, catimba muito, né? Então, ele, pela visão, o Jadiel tinha dois, três, foi porque foi um erro gravíssimo, ó. Errou feio, viu? Jadiel errou feio na competição, porque ele dá o cartão vermelho para o Marcelinho e dá o cartão amarelo para o atleta do Paranaíba. Então, errou muito feio o Jadiel nesse momento, aí nos seus 26 minutos onde parou o jogo, errou muito feio. Aí é onde faz a falta do VAR, né? Onde a gente acaba de elogiar pelo que vinha apresentando durante o campeonato, numa final é aquilo que a gente fala, né? O treinador faz um trabalho grande e aí de uma hora para outra tem o seu trabalho interrompido. Infelizmente, ele talvez não teve assessoramento dos árbitros que estão do lado de fora para tentar conversar com ele, para tentar corrigir. Se ele deu o amarelo, eu acho que ele deveria ter dado o amarelo para os dois atletas. E saiu aplaudindo, os jogadores do banco foram até ele consolar o Marcelinho, saiu chorando no lance da expulsão, Gilmar Silva. Verdade, né? Ele entendeu que não fez a falta para ser expulso, viu, Jota? No toque ele fez ali, por isso ele chorou ali, Marcelinho. Voltando para o jogo, Altos com 10 homens em campo, Marcelinho expulso, vai ter que achar uma solução, Flávio Araújo, para tentar recuperar o meio, pois não, Péricles? O árbitro, ele deveria ter uma avaliação mais ampla do atleta. Se é um atleta que tem histórico de violência, tudo bem, ele já poderia vir, mas o Marcelinho, que é um jogador que joga de meia atacante, que é muito, pega muita pancada, eu acho que a análise dele foi muito precipitada. Agiu sem ver, só pela encenação do atleta do Parnaíba e prejudicou a equipe do Altos. E aí volta a marcação, recua mais atrás o Altos. E agora o Flávio, amarelou pro Flávio pela falta em cima do jogador do Altos. E aí o Flávio já tem cartão amarelo agora com esse lance. Um abraço pro Raimundo Capundo, lá em Porto Nacional, lá em Tocantins, acompanhando o jogo. Um abraço pro Ronaldo, que tá aqui acompanhando também nas arquibancadas hoje. Tá só com a galera hoje o Ronaldo aqui acompanhando o jogo. Um abraço pro Evaldo Araújo, aqui em Teresina, filho de José de Freitas. O Guilherme, a Railane, lá em Alto Longar, acompanhando o jogo. Antônio Machado também ligado. A Samara, todo mundo acompanhando o Vinho. Jardel Clash, acompanhando a galera, acompanhando na TV Altos Oficial. Galera acompanhando também na TV Santos Piauí, também na Rádio Antares. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Obrigado pra galera acompanhando. Alô, Carlão! Forte abraço, abraço pro Luiz Gustavo, Leônidas, o Leandro, Eugênio, Jardel, o Gustavo Maciel, alô, Pandinha! Forte abraço, Gustavo Pato, também acompanhando. Obrigado pela audiência. Volta a marcação. Saiu Altos no meio. Continua 0-0. Por enquanto, pênaltis. E aí volta mais atrás, recua mais uma vez no campo defensivo. Saindo pro ataque, vem mais uma vez. O Altos construiu espaço no meio campo. Altos com um homem a menos. Marcelinho expulso. E aí volta outra vez. Saindo para o campo de ataque. Lembrando que o Altos no meio campo, para volante, só tem o Iago Leite. Para fazer mudança. E o Iago Leite tem o Digão e tem o Lucas Gomes. Tem três volantes. Agora tem que ver algum que faça a característica um pouco parecida com a do Marcelinho, né, Gimacil? Digão, né? O Digão acho que é mais técnico, né? Um jogador jovem, mas sabe aproximar mais. E aí é falta pro Altos, vai pra cobrança, tá ali o Jonathan, tá posicionado, vai pra cobrança da falta, 31 minutos, primeiro tempo, 0-0, Francisco das Chagas lá em Floriano, obrigado pela audiência, o Pedro Henrique,
Tá aqui acompanhando o Alima lá em Barão de Grajaú, no Maranhão, na divisa com Floriano. Aquele abraço, obrigado pela audiência. E aí vai pra cobrança da falta, primeiro tempo. Vai autorizar a cobrança, etapa inicial. Vai pra cobrança o Jonathan, tá ali posicionado. Vai pra cobrança ali, vai pra bola, demora muito. Autorizado o cruzamento, a bola tocada, vai passando por todo mundo. Só tiro de meta pro goleiro Marcos Vinícius para fazer a cobrança. Um abraço também ao Josué Souza, a Auricélia também acompanhando lá em Altos, acompanhando o jogo. Obrigado pela audiência. As duas torcidas em peso aqui na TV Altos Oficial, obrigado pela audiência. Também na TV Santos Piauí, obrigado pela companhia. Também na Rádio Antares, obrigado pela audiência. Em nome também de Top Prime, lá no Shopping da Cidade, no piso 240, lá no térreo. E daqui a pouquinho o Péricles vai me lembrar da promoção, viu? Tem camisa do Altos, tem copo também, hein? Os copos, copo Stanley. É, rapaz, daqui a pouquinho eu vou dizer como vai funcionar para você concorrer ao copo Stanley e também às camisas do Altos. E aqui a galera que tá vendo pela TV Santos, ó, um copo térmico tá aqui, ó, na minha mão, um copo laranja. Quatro copos térmicos aqui. E também duas camisas do Altos em oferecimento da Só Esporte e também do Giva Esporte. Para no jogo. Lá no Shopping da Cidade, no piso, no shopping, no, na loja 140, 190 do meu querido João Neto da Só Esporte. E na Giva Esporte lá no corredor Ponte Estaiada. TSL Variedades aqui, oferecendo o copo Stanley, ó. Tá aqui na minha mãozinha, você que tá vendo aqui na TV Santos Piauí, ó. Tá aqui o copo Stanley e muitos outros aqui. Tem quatro copos aqui pro sorteio. E aí volta na marcação para o jogo. O Altos cobra arremesso manual, primeiro tempo 0-0. Altos com 10 homens em campo, Marcelinho foi expulso. E aí para o jogo, jogo parado nesse primeiro tempo. Você ligado conosco, abraço ao Cleiton Lima lá em Joaquim Pires. Também acompanhando a Beatriz Cristina, o Nicolas Nascimento acreditando na vitória do Parnaíba. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia, tamo junto e misturado. E aí volta mais uma vez, saindo pro ataque, volta a bola no setor defensivo, volta mais uma vez ali saindo o Altos no meio campo, o Arthur. Vem na velocidade, acha espaço pro Jonathan, bola cruzada, o cabeceio tira a zaga. E aí a bola sobra, Baltazar tira. A sobra acabou furando na conclusão e aí tira no meio campo, volta pro campo de ataque. E aí saiu o Parnaíba, tentando sair, achar espaço. Tem uma a mais, mas tem muita dificuldade o Parnaíba para trocar passes. E agora toca na frente pro Wesley. E agora falta pro Parnaíba, falta a marcação do Jardiel Soares, falta pro Tubarão do Litoral. Vai ganhar o amarelinho ali o Luiz Guilherme, hein, Gilmar Silva? Falta, acho que não sei se foi o Wesley ali, Jota, jovem, o Wesley lá em cima dele, né? Jogador mais jovem do jogo e do mais jovem do estadual. Falta para o Parnaíba cobrar. Um abraço pro Anderson que tá se declarando pro amor da vida dele, rapaz. O Anderson, obrigado pela audiência. O Miguel Barros, o José Souza, o Adenilson Aquino acompanhando, obrigado pela audiência. Tá se declarando pro maior inimigo do Chaves, pro ídolo do Tetra, também pro homem da cobrança de falta e pra aquele cantor também do Você é Doida Demais. Tá se declarando tudo isso o Anderson. E aí a falta pra cobrança, vai pra cobrança agora. Preocupação na área. Vai autorizar a cobrança, 35,5, primeiro tempo 0-0 no placar. É falta pro Parnaíba, primeiro tempo, vai autorizar a cobrança. Se você não é inscrito na TV Altos Oficial também, se inscreva agora também, obrigado pela audiência. E aí vai pra cobrança, o Edmar faz um alerta aqui, ó. Chama os holofotes. É, rapaz, teve um probleminha com a iluminação também do Albertão, viu? Acendeu, depois apagou. Olha a cobrança da falta, vai autorizar a cobrança, vai partir pro cruzamento, bateu fechado pro gol, a bola vai pra fora. E era a primeira chance do Parnaíba, clara pra cobrança, mão de bola. Bateu de um gol direto, na verdade, o Bismarck, né? Ali já fegou. O Bismarck é um jogador que fegou de todo jeito no nosso futebol, por onde passou também.
Espotiguar, que, ao meu ver, a técnica dele, se ele tinha jogado futebol mais a sério, estava em clube muito, bem maior no futebol do Brasil, viu, Jorge? Um abraço pro Emanuel William, pro Antônio Ramos lá em Tumbiara, no interior de Goiás. Um abraço, Antônio. Obrigado pela audiência. Eu torço pro Itumbiara voltar a ser forte aí também no futebol goiano, viu? Tá na Série C do Campeonato Goiano, Itumbiara. Time que... E agora ainda tá aumentando. É verdade, Pérez. Está chegando agora mais ônibus do Parnaíba, mais torcedores. Ocupando espaço considerável, abrindo o bandeirão também no setor da arquibancada do placar. E aí já volta no campo de defesa, continua 0-0. Leandro Amorim. Volta, Márcio pro Hudson. Recebe agora o lateral esquerdo com o Arthur. Volta o jogo. Voltando com o Careca. Fala, Péricles. Estranheza nesse momento, Jota. É o Parnaíba com um jogador a mais. E depois de 10 minutos da expulsão do Marcelinho, ainda não mostrou aquela superioridade, aquela pressão que está dando no Parnaíba, né? É o contrário. O Altos que está pressionando a equipe do Parnaíba. Vem o Jonathan. Chega, bola cruzada. Bateu no morrinho. A bola foi por baixo. Conclua, Péricles. Então, era pra estar, ao contrário, né? O Parnaíba era pra estar mais pressionando com um homem a mais, tem um homem a mais que poderia já jogar enfiado ali pra dar uma recuada na equipe do Altos, e tá sendo ao contrário. O Altos que tá nesse momento pressionando, já chegou duas, três vezes após a expulsão do Marcelinho, e o Parnaíba parece que deu assim uma freada ou tem uma nova estratégia aí do treinador que passou ali do lado ali pra os seus comandados. Então vamos ver aí aos minutos passar pra gente ver aí qual vai ser a atitude, né, da equipe do Parnaíba, se vai ser mais ofensiva aí pra pressionar, tentar pressionar a equipe do Altos. E aí volta a marcação. Eu sei que tem um drone aqui voando aqui e na arquibancada do placar também tem um princípio de tumulto ali do outro lado. E aí o passe chega mais uma vez, a bola cruzada, tira a defesa do Altos, quem tirou dali foi o Leandro Amorim. Mais um escanteio agora pro Parnaíba. Bola cruzada, tira a marcação. É mais um escanteio pro Tubarão, hein, Gilmar Silva? Ricardo, na verdade, não, Ricardo, né? Tá jogando no lugar do Alan, né? Ricardo, escanteio pra parede. Novamente ele, Bismarck. Escanteio pra cobrança, etapa inicial. Vai autorizar a cobrança. Primeiro tempo, 0-0. Nada de gols aqui até agora. Vai para a cobrança do escanteio, bola viajando na área, faz o cruzamento, chega de trás. E aí vem a sobra, chapelou o Arthur. E aí ele foi esperar o Arthur, esperar o Honda. Agora o Honda toma cartão amarelo. Ele fez a jogada e agora o Arthur ficou esperando, podendo esperar a jogada, meio que forçou o Honda a tomar o cartão, Gilmar Silva. Verdade, né? O Arthur é como o Pet frisou bem, né? Tem um jogador a menos, mas o time não caiu de produção, né? Um time que até joga melhor, depois o jogador foi expulso. Um abraço pro Emanuel William lá em Capanema, no Pará, acompanhando o jogo. O Josué Souza tomando aquela velha escola, hein, Josué? Grande abraço, obrigado pela audiência. A Beatriz Cristina também, o Marcelo Oliveira. E aí o bolão pro Honda, chega livre. Careca defende, trombou no goleiro do... Altos, o Honda parou o jogo, falta de ataque. Um abraço pra Maria Socorro, tá em Campina Grande e tá vendo com os netinhos, o Miguel e o Rafael vendo o jogo. O Adenilson torcendo pelo Parnaíba lá em... Qual é a cidade aqui? Em Passo da Pátria, no Rio Grande do Norte, acompanhando o jogo. A Maria Socorro também, o Edir Malima aqui, é porque tem torcedor do Parnaíba aqui na arquibancada da cabine de rádio. Tem torcedor do Parnaíba aqui e pelo visto tinha que ficar no placar, mas eu acho que tem que ter uma boa vizinhança, viu? Mas aí vamos ver como é que a APM vai controlar tudo isso. Parado o jogo vai ser reiniciado nesse primeiro tempo, 0-0. O Juanderson tá pedindo o digão no jogo, obrigado pela audiência. O Kaique, o Cacique também acompanhando, obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Segue o baile, continua 0-0. E aí vai pra cobrança o Careca, etapa inicial de jogo. E aí faz o passe, domina a bola mais uma vez no cruzamento. Sai pro ataque, vem mais uma vez, insiste na jogada. E aí para o jogo, continua lateral pro Jonathan. E aí vai pra cobrança, vai autorizar a bola parada, vai pro arremesso lateral. Domina mais uma vez o Altos. Vem no meio campo. Para o jogo não. Manda segundo o Jardel Soares.
Vem pro ataque, coloca a bola mais uma vez, equipe praiana tentando sair, o time da capital do Delta, Parnaíba, vem avançando, vem pro campo de ataque, domina a bola mais uma vez. Saindo pro jogo, volta na velocidade, colocou na frente o espaço, muito forte ali, não deu, pro jogador do Parnaíba. E aí para o jogo, ali um tumulto ali, porque tem torcedor do Parnaíba aqui na arquibancada, nas cabines de rádio, tem alguns torcedores do Parnaíba aqui, pelo que eu pude... Aqui o Edmar, aqui na arquibancada virtual, tá me alertando aqui. E a orientação é lá no placar. E é, meu amigo, aí vai ser um verdadeiro Deus os acuda. E aí vem mais uma vez o Parnaíba. Samuel troca passes, vem o Wesley, vem pro campo de ataque, domina a bola mais uma vez. Insiste o Parnaíba, vai no X1, tenta avançar. O Wesley cruzou na área. A bola sobra, tentou, mais uma vez fica fácil pro Careca, Gilmar Silva. Tudo bem, ali o Parnaíba, né, atacando pelos setores que ele com o Wesley, enfim, quase chegava o Parnaíba. Galera em peso acompanhando em Campina Grande, o Miguel e o Rafael estão aqui. A Maria do Socorro tá em Campina Grande vendo o jogo, os netos dela estão aqui, torcendo pelo Careca, goleiro do Altos. E aí volta a marcação, vem no campo de defesa, continua 0-0. E aí já volta ali, o jogo para mais uma vez. Agora tá caído o jogador do Altos, me parece ali o Juan. Tá caído nesse momento da partida. Primeiro tempo de jogo 0-0, tempo nublado, tempo carrancudo aqui na capital de todos os piauienses. O céu tá brabo, viu, aqui. Não brabo que eu quero dizer, fechadão o tempo. E aí conversa os jogadores do Altos, do Parnaíba também, tanto o Arnaldo Lira como também o Flávio Araújo. Acompanhando, um abraço pro Yuri Gabriel em Natal, torcendo pelo Hudson, volante do Altos. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Já volta ali para o jogo, para o jogo ser reiniciado. E aí vai o jogo para a cobrança mais uma vez no campo de defesa. Observa a jogada, coloca no Bismarck. Mais uma vez, vem pro ataque, bolão na frente, mas parou o jogo, impedimento. O jogador ainda tentou dominar, mas o Mauro César já levantava o bastão ali, hein, Gilmar Silva? O Mauro César bem colocado, ele marcou impedimento, seria o ataque da equipe do Paraíba, mas estava impedido, sim. Para o jogo, bola no campo de defesa, o Careca chama a atenção, ó, vamos ter calma, tá ali chamando a atenção o goleiro altoense. Muito obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. E aí vai para a cobrança, ali demora muito. Nesse primeiro tempo, para o jogo ser reiniciado. 44:20, vamos saber já já o tempo de acréscimo que vai ser dado. Pelo Jardel Soares, bola tocada de pé em pé, domina, bate para o gol, a bola sobra. Na sobra para o Luiz Guilherme, acha espaço, vai avançando, domina mais uma vez agora. Brian bate para o gol, bola bate no Jailton. E aí vem a sobra outra vez. No pé alto, tentava Bismarck. Recuperou o Jonathan, mas ele dá falta pro Parnaíba. Pegou na mão do camisa 11 do Altos, hein, Gilmar? Eu tava, né, no passe, no toque do Bismarck, ela... Vamos lá, 49, viu, Jorge? Mais 4 de acréscimo, paralisação pela expulsão, paralisação por outros momentos aí. O jogo ficou muito parado nesse primeiro tempo. E com a missão, entanto, pelo Jardel Soares, conduzindo a segunda etapa. Pode-se dizer que contar pros filhos. Eu apitei final e expulsei jogador. E aí, para o jogo, falta para o Parnaíba. Falta para o Parnaíba e o Bismarck, o Gilmar diz aqui no alerta. Bismarck daí é perigo dobrado, hein, Gilmar? Sei não, eu lembro que pela Série C, pelo River, né? Eu lembro, né? Aqui no jogo do Brasileiro, aqui dentro do Roberto também, ele fez um golaço de falta dessa distância, viu, Jota? Primeiro tempo, 0-0. Aí para a cobrança da falta, primeiro tempo, Oxo, nada de gols. Primeiro tempo, 0-0 no placar, você acompanhando aqui a TV Altos Oficial. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. E aí vai para a cobrança, tá ali. Todo mundo aguardando a cobrança, primeiro tempo. Vai autorizar a bola parada, vai para a bola, é falta para o Tubarão do Litoral.
Tá ali o Bismarck e me parece também o Flávio. Estão ali os dois confabulando a cobrança. E aí vão autorizar a cobrança, vai pra bola parada, primeiro tempo 0-0. Bateu pro gol, a bola vai pra fora. E era a batida do gol do Bismarck, a bola subiu demais, hein, Gilmar Silva? Verdade, né? Bateu forte na bola, né? Ele que bate com estilo. Ele bateu forte, tentou ali o ângulo, mas não deu, 0-0. Nada de gols aqui no Gigante da Redenção. Por enquanto, pênaltis. Lembrando que a última vez que teve decisão por pênaltis do Campeonato Piauiense foi em 2020, lá em Picos, Picos e 4 de julho, num dilúvio lá no Elvílio Nunes. O 4 de julho foi campeão nos pênaltis. Depois o Picos conseguiu recuperar a desvantagem sofrida no primeiro jogo naquela ocasião. Aqui, primeiro jogo 1-1 em Parnaíba, aqui o jogo da volta. E aí a falta para o jogo, falta a favor da equipe do Altos, falta no meio campo. Chama atenção para a cobrança. Para a cobrança o Jonathan, está ali confabulando, ali demora muito com o Jardiel, conversa. O Bismarck está ali, ó, atrapalhando ali, fazendo atrapalhar o psicológico do meia, do Jacaré. Um abraço ao Rick, o Fábio em Osasco acompanhando o jogo. Obrigado pela audiência. E aí para a cobrança da falta, vai autorizar a bola parada. Primeiro tempo está 0-0. Vai partir para a bola, vai autorizar a cobrança. Preocupação do goleiro. Marcos Vinícius, cruzamento na área, bola viajando, a cabeçada, bola cabeceada para fora. E era o Leandro Amorim que chegava para fazer a conclusão, Monibola. Na verdade, já fez o cabeceio, mas a bola não entrou. Sempre surpreso, ele que já fez 3 gols já pelo Altos esse ano, viu, Jorge Leandro? Leandro, que é artilheiro do Altos ao lado do Brian no Campeonato Piauiense com 3 gols e tem 2 gols na Copa do Nordeste. Tem 5 gols na temporada, o camisa 3 do Altos. E aí volta mais uma vez pro jogo. Observa, volta a bola no campo de defesa, continua 0-0. Jailton. Vem outra vez para o ataque, recua. E aí já faz o passe. Vem avançando, volta no campo defensivo. Voltando mais uma vez o Parnaíba. Não há mais tempo para nada, Jardel Soares determina. Fim do primeiro tempo, fim de papo. Primeiros 45 minutos da final já foram. 0-0, vai ficar tudo mesmo para emoção na segunda etapa. Gilmar Silva e Péricles Veloso destrinchando o jogo aqui na TV Altos Oficial, na TV Santos Piauí e também na Rádio Antares. Gilmar, resultado justo na tua ótica, bom de bola? Eu acho, viu, Jorge, porque ninguém criou uma chance real de gol, né? Tiveram chances, mas chances pequenas, na verdade, nenhuma que a bola pudesse entrar. Mas foi um bom jogo, um jogo, apesar de muito truncado, muita marcação. O Alto teve a expulsão do Marcelinho, né? E acabou não caindo de produção. Foi criar alguma oportunidade, o Parnaíba também criou, mas também pelo setor esquerdo. Mas acho que justo até agora o placar 0-0, Jota. E a chuva voltou. Tá ali agora uma chuva aqui no estádio Albertão. Torcedor tentando se abrigar do jeito que dá intervalo de jogo. Péricles Veloso, destrinchando até aqui o 0-0. Até aqui a tua ótica, o 0-0, Péricles. A minha ótica é um jogo bom, né? São duas equipes, né, que estão jogando bem a partida. O Altos, quando estava, né, com 11 minutos, com 11 atletas em campo, tinha uma posse maior de bola, mas com a expulsão do Marcelinho, o Altos tentou, né, segurar um pouco mais à frente, tentou cadenciar mais, né, teve até mais perigo, né, do que a equipe do Parnaíba. Então vamos ver agora no retorno do intervalo, o que é que vai fazer o treinador da equipe do Parnaíba para ver o Arnaldo Lira, o que ele vai trazer, né? Se vem com a mesma postura do Parnaíba, até vai esperar mais 15 minutos, ou já vem com mudança para vir mais ofensivo, até porque tem a vantagem, né? Não numérica em número de gols, mas sim de atletas dentro de campo. Tem um atleta a mais nesse momento pela expulsão do atleta do Altos, Marcelinho. Na verdade, vai fazer muita falta o Altos, Marcelinho, que a gente sabe
que é um jogador decisivo, um jogador para mim, né, que chamou, é um dos que chama a atenção dentro do campeonato pela regularidade, já fez gol muito importante para a equipe do Altos, já fez gols belíssimos para a equipe do Altos, então vai fazer falta, né, numa jogada ali, né, que a gente viu que foi muito rápido, né, o árbitro estava bem mais próximo, mas aqui a gente está de cima, né, interpretou como a tenha dado uma pancada no adversário, se acertou, acertadamente o árbitro expulsou. Mas o que é a estranheza, porque ele dá cartão amarelo para o atleta do Paraíba. Ou dava o dois vermelho, ou daria dois amarelos. Mas o Jardiel, tirando esse lance, está muito bem dentro da partida. E o mais, vamos esperar. Vamos esperar o que, que o Flávio Araújo vai trazer de novidade na sua equipe. Ou volta, né, com os seus 10 atletas nesse momento. E vamos ver também o Arnaldo Lira, o que é que ele tem. Se vai fazer alguma modificação para vir mais ofensivo, para tentar logo decidir a parada logo nos minutos iniciais. Porque nesse momento, né, tá com um jogador a mais do que o Altos. Mas mesmo o Altos com 10 jogadores, teve oportunidade. Nunca pegou sufoco, digamos assim, Gilmar. Não pegou sufoco da equipe do Paraíba. Então, vamos ver. E a chuva chega, eu acho que não prejudica, né? Porque um tubarão e um jacaré são acostumados com a água, então não vai ter problema essa chuva aí. Talvez, vamos ver quem é que vai se dar bem. Se o tubarão vai ter uma mobilidade maior agora na água, ou é o jacaré, Gilmar? E um detalhe, né, o Pedro, a drenagem do Albertão é boa, né? Antiga, mas boa, né? A não ser que foi uma chuva muito forte, mas só com a chuva que tá no momento aí, não deve... É pra indicar o gramado, não. Mas o Alto, ele tem alguns jogadores que o Flávio pode mexer no segundo tempo. Ele tem um Valber Júnior, não é? Um jogador que tem entrado bem em alguns jogos. Em alguns, logicamente, tem uns que acaba não jogando bem, mas é um bom jogador. Tem também tem o Napão, né? Esse, confesso a você, que quando entra não gosta, né? Tem o. É o Lucas Gomes, que é volante também. Tem o Digão, né? Que poderia também ser um jogador, lógico, precisando, poderia ajudar o time do Flávio, enfim. Mas ele tem sim esses jogadores que podem entrar no segundo tempo. Tem também o. Tem um atacante também, o já vou me falar aqui o nome do atacante que tem, que ele pode entrar no segundo tempo, né? Mas, enfim. Mas eu acho que o Flávio vai voltar com a mesma formação. Ah, Lucas, é. Meio, joga também como ala. É jogador de muita qualidade também, o Lucas Manga. Enfim, hein? E o Paraíba tem o Miquel, que era para ser titular e acabou não entrando no jogo hoje. Jogadores que podem também mudar o esquema tático do Arnaldo Lira. Enfim, e o Xexé hoje está jogando perto no lugar do Sobral, né? Do Leandro Sobral, que não está atuando. E tá fazendo a mesma função, só que o Leandro Solop tem mais qualidade do que ele, mas não faz um mau jogo, não. Xexel, que é jogador da equipe do Paraíba. O Wesley está bem no jogo, esse camisa 11 da equipe do Paraíba. É jovem, né? Está sendo 19 anos de idade. Jogador de muita qualidade. E o Altos, o Flávio está lá conversando no momento com o seu jogador. Eu creio que ele não deve mexer, pelo menos no primeiro momento. Ainda, a não ser que ele possa querer reforçar mais o time, mas não. Como ele não tomou pressão tanto assim da equipe do Altos, do Paraíba, eu creio que ele vai voltar com a mesma formação. Agora, no início do jogo, no segundo tempo, se ele tomar um gol, acho que ele deve mexer, mas no primeiro momento, eu creio que o Flávio não vai mexer, ô Pérez. É isso mesmo, Gilmar, até porque já no final do primeiro tempo, com a expulsão do Marcelinho, ele colocou o Jonathan caindo como o segundo volante, fazendo uma função, né, fazendo a função do Marcelinho. Então ele deixou o Braia aberto pelo lado da direita, o Juan centralizado e o Matheus, né, jogando pelas extremas, ou vice-versa. Quando o Matheus centraliza, o Juan cai pelo lado da direita, até porque são destros os dois atletas, tanto o Matheus como o Juan, e o Braia não, é canhoto. Trabalha com ambidestro, mas a perna predominante trabalha muito bem com a perna canhota, então fica mais caindo pela frente. E botou o Jonathan de segundo volante também, que trabalha bem com as duas pernas,
né, que é ambidestro, e tem o Hudson, que é aquele que fica centralizado. Então, ele está com a bola, ele avança, deixa o Hudson fixo, libera mais os dois laterais para ir pelas extremas até para dar um gás a mais lá para os atletas de ataque, e libera, né, quando está atacando, mas quando está se defendendo, não. Ele volta, o Brian, pela extrema, acompanhando o lateral, fica o Woods, o Brian ou o Matheus ou o Juan vem, e fica um dos dois atletas lá para segurar dois atletas, até para poder igualar numeritariamente os atletas. É defensivo para ficar sempre em superioridade de um. Pedro também, Pérez, é a opção, né, para o Flávio, eu tô lembrado. Ainda tem o Roger Gaúcho, né, o Roger para o meio também, chega no ataque. O João Pedro é um jogador que poderia ser importante também para o time do Flávio Araújo. Mas, Pérez, eu tô vendo aqui o Miqueias, ele desceu lá pro banco de reserva agora. Será que ele vai entrar? Ele tá com a camisa 9, tá na reserva, foi titular da equipe do Paraíba, foi lá pro banco lá, acho que conversar com o treinador. Às vezes, quando o atleta está no banco de reserva, no intervalo ele desce, mas geralmente vai ser processado, né? Ele volta, até porque nesse momento o Arnaldo Lira tem um jogador a mais, né? Tem essa superioridade dentro de campo, não vence a partida, mas tem a superioridade de um jogador, que é uma vantagem. Se o jogador tiver uma estratégia, souber usar essa vantagem que ele está tendo nesse momento, pode tirar proveito, né? Pode tirar proveito dessa situação. Então vamos ver aí o que o Arnaldo Lira tem para tentar surpreender. E o time do Flávio não. É como tem o Lucas Manga, tem Roger, tem Sávio, né, que podem entrar. Como você já falou, tem o Napão, que eu acho que é um jogador. O João Pedro, que é o João Pedro do 4 de julho, já conhecido nosso aqui, um jogador velocista. Né, também tem o Digão, que para mim é um dos destaques da competição, que hoje é de assim, o destaque não está jogando por quê? Porque tem jogadores que tá, é como digando a história, tá melhor, não é que é melhor, seja um jogador que tem uma experiência a mais, mas é um jogador muito promissor, o Digão, né? Já tem o DNA do futebol no sangue, é parente do Netinho também, que era um grande volante, jogava de lateral esquerdo, então o Digão, aquelas mesmas características do Netinho, com uma qualificação maior. Precisa ainda, é jovem, precisa ainda de posicionamento dentro de campo. Aí tem Sábio, pra mim, né? O Napão é um jogador que, para mim, eu acho que ele não fica pro brasileiro. É um jogador, se pode até que seja um bom jogador, mas aqui no Alto não tá jogando muito bem. Tem um volante também, o Lucas, que vem junto com o Napão também nessas atuações. Para mim, nesse jogo de Parnaíba, ele poderia ter cortado a bola, poderia ter uma leitura melhor, e não teve. Mas é um jogador, não sei, pode ser que ele evolua. Mas nesse momento, esses dois atletas também, até o Roger Gaúcho, não é aquele Roger Gaúcho que a gente já viu em anos anteriores no Altos, precisa melhorar ainda, né, para poder pensar em ficar para disputar a Série C pela equipe do Altos. Eu creio que deve, como diz a história, não sei se o Altos fez contrato de ano ou foi só de 6 meses, né, com alguns atletas, para poder vir na sequência da Série C, porque sabe, tem que trazer no mínimo mais 6 jogadores com qualificação a nível de Série C ou Série B para poder reforçar e pensar em retornar novamente, né, para a Série C, né, porque sabemos, fez algumas campanhas belíssimas, beliscou anos anteriores até com chances para tentar subir e não conseguiu. Então vamos lá, vamos ver o que vai, quando os times subirem, tanto a equipe do Altos como a equipe do Paraíba. A nossa maior expectativa é com a equipe do Parnaíba, que pode vir com mudanças no ataque, pode vir mais agressivo. O Altos não, eu creio que vem com a mesma postura, até porque é o time com um jogador a menos, tá jogando muito bem. Então eu acho que nesse momento o Flávio não mexe na equipe. Agora a equipe do Paraíba tá jogando bem, mas tá com um jogador a mais e precisa agredir, e essa agressividade não apareceu. Pode ser que Arnaldo Lira venha com essa mudança, para vir com uma postura mais agressiva e tentar definir logo o jogo nos minutos iniciais do segundo tempo. Eu não sei quem é o empresário dele. Eu tive um treino do Altos ontem, o Leandro Ponteiro, e me fizeram a pergunta sobre o jogador. Alguém do Altos me perguntou se eu gosto de comatar. Eu gosto. Estava no Figueiredo, está desempregado aqui, está em Teresina. Não sei se ele, o empresário estava colocando ele em algum clube. Cezinha poderia
até vir para um clube nosso aqui, não sei se ele quer, né? Esse empresário está querendo colocá-lo em outro clube aí, já que ele saiu do Figueirense, não tem mais contato com o Figueirense. Mas ele seria um jogador bom para um dos clubes que joga a série, como o Wesley Smith, que está no Fluminense, teve no River 2020, aí foi pro jogo América Natal, Sampaio, estava da China 2 anos e voltou agora para o Piauí. Então o Cezinha poderia ser opção para o nosso clube, né, ô Pérez? O Cezinha teve no Internacional, né, era um jogador muito promissor, teve algum Botafogo, né, então, e assim, não é que o empresário dele, não sei se ele tem essa moral toda para jogar ele em time com os superiores, mas pode dar 2 passos atrás, né, jogar, né, quem sabe aí uma disputa da Série D por um time nosso e tentar fazer o sucesso, né, para tentar voltar, porque se ele se destacar com um acesso de alguma da equipe aqui, se ele jogar, não sei qual vai ser a escolha do empresário dele, se aceita ou não, que às vezes, né, o cara tá numa divisão maior, ele não quer, né, ele não tem ele não quer que o atleta dele dê 2 passos atrás, né, mas tem um recomeço, é um jogador que não, como diz, não teve aquele crescente para o futebol do Sul, para equipes com mais capacidades lá na frente, porque a gente sabe que a concorrência é muito grande, mas quem sabe tem que começar a se destacar no nosso futebol, e quem sabe até porque hoje o nosso futebol disputa Copa do Nordeste, a Copa do Nordeste tem uma visibilidade, digamos, mundialmente, muitos atletas, né, já são vistos até para ser laboratório para as outras divisões do nosso futebol brasileiro. Voltou para aí, Pérez, e o Miquel não, né? O Miquel ficou meio no banco de reservas, viu? Não entrou o Miquel, né? Segue no banco de reservas, né? Ele foi lá no vestiário, mas voltou logo. Para meu, volta aí o time também do Alto com a mesma formação. Nem Arnaldo Lira e nem tampouco o Flávio mexeram, né? Vão voltar com a mesma formação. Talvez, Gilmar, ele desce o atleta até para ter aquela conversa. Talvez seja o primeiro daqui, ele vai esperar 10, 15 minutos, né? Se o time não fizer um gol, não ter a postura que ele quer, ele deve mexer, né? E botar o atleta. Então ele já chama o atleta para um posicionamento, né? Já lá no quadro tático, para poder mostrar para os atletas como ele quer quando ele entrar. Então pode ser isso também, pode ter passado esse recado para o atleta já lá no quadro tático, né, no vestiário, para tentar já dar ali a postura de como ele quer que o atleta desempenhe um papel dentro de campo quando ele processar a mudança, para tentar agredir mais a equipe do Altos. Então vamos passar aqui a bola, um toque de primeira para o nosso narrador oficial J. Araújo com a sua voz marcante. Então vamos lá, já retornando os dois times do gramado. E agora volta também J. Araújo aí pra dar aquele, né, com esse grito de gol preso na garganta. Então que venham os gols pra poder sair esse grito de gol. Tá preso há muito tempo, viu, Pérez? Não narra um gol dele na semifinal do Campeonato Piauiense, a classificação do Parnaíba contra o River, na classificação do Tubarão. Vamos pro segundo tempo. O Altos voltando, tudo indica que mesma equipe, o Parnaíba também, a mesma formação pro segundo tempo. Agora é aquela história, 45 minutos mais os acréscimos para sabermos quem leva nos 90 ou se vamos para os pênaltis, saber se vamos ter o tempo das penalidades máximas para chegar à grande decisão. Um abraço pro Raimundo Lima, a Raimunda Lima, o Sivaldo Rodrigues, também acompanhando a Maria Gabriela, o Nicolas Nascimento, e volta a rolar no campo da TV Altos Oficial, também da TV Santos Piauí e também da Rádio Antares, a rádio que escuta você. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Lembrando que daqui a pouquinho vou dizer os ganhadores, viu? 4 copos térmicos aqui, 4 copos e 2 camisas do Altos. Daqui a pouquinho vou dizer quem levou para casa esses prêmios aqui ofertados pela Só Esporte, pelo Giv Esporte e também... Já o Pérez me lembra aqui de quem foi um dos copos térmicos aqui. E aí voltando ao campo de defesa, o Parnaíba continua 0-0. Você liga... TSL Variedades, valeu, Pérez. Lá no shopping da cidade também, muito obrigado às empresas que acreditam no futebol piauiense. Só lembrando que terça-feira, exclusivo na TV Santos Piauí, tem campeonato piauiense sub-17.
Terça-feira ao vivo tem Fluminense e Liga São Joanense. Tem as camisas do Altos também. Daqui a pouquinho eu informo quem ganhou as duas camisas e os quatro copos térmicos. Para quem vai receber as camisas e os copos térmicos aqui para você. E aí para o jogo, ganha posse de bola. Para cobrança nesse segundo tempo aqui no estádio Albertão. Chuva diminuiu, a garoa ainda continua, mas bem mais resiliente, vamos dizer assim, né, Gilmar Silva? Chuva deu um pouquinho da trégua, diminuiu um pouquinho a chuva por aqui, bom de bola. É, no Albertão tem um gramado, né, não, uma drenagem antiga de 50 anos, mas não atrapalha não, já choveu muito. Bola rola normal. Volta no campo de defesa, continua 0-0, vem a marcação, já passamos da casa dos 2 minutos, etapa final de jogo. Vamos saber daqui a pouco também, vai pensando aí, Gilmar, você, o Péricles, vão queimar pestando aí para escolher o craque do jogo, para escolher o craque da decisão, para receber o troféu TV Santos, só Esporte Giva Esporte. E olha o Parnaíba, o Wesley vai em cima, aperta a marcação, tentando colocar a bola no campo de ataque, domina a bola outra vez, 2 minutos, segundo tempo, tá 0-0. Volta a bola no campo de defesa, recua, voltando pro jogo. Saindo com Chechel. Chechel domina. Voltando mais uma vez no campo defensivo. Torcedor acompanhando em peso. Torcida do Alça, torcida do Parnaíba. Um abraço lá no povo. Adriana, a Evelyn e a Bia. Lá no povoado Matapá, em Timon, né, Pérez? Matapá. Depois da Santa Maria. Exatamente. No entorno ali da Convap. É. Obrigado pela audiência lá no Matapá, acompanhando a nossa transmissão, a nossa decisão. Obrigado pela audiência. É a nossa Copa do Mundo que fica por aqui hoje, o nosso último capítulo. E aí volta a marcação no campo de defesa, o Jorge Reis torcendo lá no bairro Boa Fé. Olha o passe, vem para ataque, chega mais uma vez o Parnaíba. Bola cruzada nas mãos do Careca. Defendeu o goleiro do Parnaíba, o Altos, o Careca defendeu, Gilmar. Chegou bem, chegou dinheiro de ataque ali, né? Mas o Careca bem colocado, o Paraibano Careca fez boa defesa. Já coloca a bola em jogo no campo de defesa, o Altos. Continua 0-0. E aí o passe, ele tá acreditando no 1-0 pro Altos, o Jorge e o Júnior, lá no bairro Boa Fé. Todo mundo acompanhando o jogo, obrigado pela audiência, pela companhia. E aí já volta para a cobrança. Na defesa, volta. Saindo para o ataque. Domina de novo, faz o passe. Já volta com o Adriel, sai o Tubarão do Litoral. Etapa segunda de luta, você acompanhando conosco, obrigado. Você também está acompanhando nas ondas do rádio, na Rádio Antares. Obrigado pela audiência. No YouTube, Rádio Antares Teresina, também no canal 2.2. Volta a marcação, vem no campo defensivo, recua, faz o passe, domina o Parnaíba. Samuel acha o Adriel livre, vai tentar avançar para o campo de ataque, tenta mais uma vez, volta, insiste, tocou a bola na frente, ganha espaço para o jogo, não valia mais nada. Pegou impedimento do Adriel ali, Gilmar Silva. Falta, né? Ele marcou regularidade ali, né? E o Arnaldo Lira não botou capa não, viu, Jó? Tá só o Flávio de capa. Quer saber não, o Arnaldo Lira não tem medo, sabe aquela música? Eu perdi o meu medo, meu medo da chuva. O Arnaldo Lira tá desse jeito, hein, Péricles? É, exatamente, é o saudoso Raul Seixas, aí tá igual o Arnaldo Lira, sem medo de chuva nenhuma. E aí volta a marcação no campo de defesa, para o jogo. Bola cobrada, vem no campo defensivo, já recua. Faz o passe, observa, coloca a bola na frente, tira a zaga. Volta a defensiva do Alto, se vira do jeito que dá. Em nome também do Comercial União, abraço também a galera da Padaria Evolução. Também em nome da TVNet, também da G3 Telecom. Aquele abraço, obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. E aí vai pra bola o Luiz Guilherme, vai pra cobrança, autorizado. Faz o passe, na parede, domina a bola, tocada, tira a marcação, já volta mais uma vez, tentando sair com Bismarck no contra-ataque, vem mais uma vez, saindo pro jogo agora. Domina no campo de defesa, vem avançando, coloca a bola mais uma vez, já chega na velocidade, observa a jogada, já vai saindo nos agitos ofensivos, domina, fez o passe agora, tocou na frente o Parnaíba. Tira a defesa, volta a marcação, saindo com o Jonathan. Jonathan agora vem avançando no campo de ataque, domina a bola mais à frente. Insiste a jogada, volta no campo de defesa, voltando Altos. Saindo com o Martuzinho, domina a bola
pro ataque, já chega avançando, domina a bola, mais uma vez adiante, insiste no domínio, a bola tocada, vem a marcação, e aí ganha o arremesso lateral. 6 minutos do segundo tempo, impressões iniciais da segunda etapa, Péricles Veloso. A impressão é a mesma, como terminou, né? O Altos também em cima, o Parnaíba não é aquele time que está dando aquele sufoco, né? Com um jogador a mais, poderia estar dando um sufoco maior na equipe do Altos, mas o Altos está suportando muito bem, né? A equipe do Parnaíba, e eu acho que já vem a primeira mudança aí na equipe do Parnaíba, Jota. Miqueias, centroavante, Miqueias vem aí, primeira mudança, o Miqueias vem aí, a primeira trança do técnico Arnaldo Lira. O detalhe, o Miqueias desceu no intervalo para o banco, eu tinha conversado com o Gilmar, né, que o jogador deve ter sido orientado pelo atleta no quadro tático. Então está aprovado, menos de 8 minutos, processa a primeira mudança o Parnaíba. E vem daqui a pouquinho o Miqueias, é jogador de ataque, vai para a cobrança, dá falta o Arthur. Vai autorizar a cobrança no segundo tempo, autorizado, cruzamento na área, bola sombra, chega pro ataque, o Altos insiste, bola cruzada, vai no pé de ganha, tira no campo de defesa, volta a sobra, afasta a zaga, vem mais uma vez recuando o jogo, já fez o passe, volta pro Sam Enredo no campo de defesa, e aí volta no campo defensivo, ali já sai com o Careca. E aí o passe, vem pro ataque, tentando avançar, já volta pro jogo mais uma vez. E aí saindo, vem pro ataque, domina de qualquer maneira, ganha na dividida. O Altos queria a falta, manda seguir o lance, o jogo fica na bronca, o jogador altoense não queria a falta, não deu o lance. E aí ele vai tirar o Honda. Honda tá saindo, também tava com cartão amarelo. Miqueias entrando, um atacante por outro, Gilmar. O Honda não foi bem no jogo hoje, né? Bem diferente daquele Honda do jogo contra o River lá, aqui também. Com o próprio Alto também lá. O Miqueias fez alguns gols, jogador interessante, Jota. Primeira transa, o Miqueias, o Péricles alertava, saiu Honda. É isso mesmo, agora eu não entendi muito, né? Eu pensei que ele tiraria um volante, né? E colocaria um atacante, até porque tem um atleta a mais. Mas vamos lá ver, né? Não posso também duvidar da capacidade de conhecimento do Arnaldo Lira, até porque ele pegou um time desacreditado e tá disputando a final do Piauiense. E aí volta no campo de defesa, daqui a pouquinho os ganhadores da camisa do Altos e também do fone, também dos copos também, daqui a pouquinho tem os ganhadores. E aí o passe, e aí queria a falta, o Altos mandou seguir, parou o jogo, bola no campo de defesa, em nome também de Gelo Ártico, qualidade, quantidade com qualidade, você encontra no Gelo Ártico, também em nome de Uso Contínuo, também da Inove. Empreendimentos também, parceiro do Altos na temporada 2024, Altos que volta a campo dia 20 pela Copa do Nordeste contra o Fortaleza na Arena Castelão. E aí o passe, volta a bola pro campo de ataque e toca a bola mais uma vez. Recua o jogo. Um abraço. É, do shopping do celular. Um abraço pro Rafael lá na Dom Severino, né, Péricles? Olha o cruzamento nas mãos do Careca. Abraço pro Rafael, obrigado pela audiência lá no Shopping do Celular, também nova parceira da TV Santos Piauí. Para o jogo, o árbitro Jardel Soares, Gilmar Silva. O jogador Alves caiu no campo ali, Jota, e tá preocupado, né? O árbitro chamou o DM da equipe do Alves, né? Não falei muito louquei, mas o árbitro é uma coisa mais séria. E aí, para o jogo, bola no campo de defesa, vai ser atendido daqui a pouco o jogo parado. Um alusão aí para o meu amigo Eric, Ricardo e Henrique lá no Mata Pasto ali, Porto da Boa Hora, ali próximo da Convap, e dos moleques lá estão ligadinhos aqui conosco. É, rapaz, galera em peso acompanhando a transmissão, obrigado pela audiência, obrigado também a você que está ligado conosco aí, parado o jogo, o goleiro Careca sendo atendido ainda, sendo observado o jogador da defesa do Jacaré Altino para o reinício do segundo tempo. E aí demora muito, continua ali a cobrança. O Aníbal Lemos, nosso Aníbal Lemos e o Aníbal Filho, rapaz, acompanhando o jogo. Obrigado pela audiência. Tem história pra contar o Aníbal no futebol piauiense. Merece. Campeão não é à toa, né? Campeão piauiense como jogador, como treinador. Tem muita história pra contar acompanhando a TV Altos Oficial. Aqui a transmissão é diferente. A transmissão do povo pro povo, você interagindo conosco. Também na TV Santos Oficial e também na Rádio Antares, a rádio. E aqui dá brinde, verdade, aqui a gente dá brinde aqui, daqui a pouco eu vou dizer quem ganhou os brindes aqui que foram ofertados. E aí o jogo vai ser reiniciado daqui a pouquinho, vai voltar pro jogo o jogador do Altos, estava caído o Ricardo, tá na equipe no lugar
do Arlan. A torcida do Altos começa a fazer espetáculo aqui nas arquibancadas das cabines de rádio. Torcedor do Altos incentivando do Parnaíba, nesse momento calado aqui na arquibancada do Placar. E aí vai para o arremesso manual para a cobrança. Pois não, Péricles? Tô vendo o time do Parnaíba muito passivo nesse momento, né? O Altos, mesmo jogando dentro de casa, com um jogador a menos, tá tentando, procurando abrir o placar, né? Tá mais agredindo, eu não sei se a estratégia do Parnaíba é a mesma estratégia agora do Altos, de tentar pegar no contra-ataque. É com você, Jota. E o Parnaíba chega com o Miquelas no contra-ataque. Miquelas domina, vai avançando. Miquelas avança, foi travado em cima da hora. A bola sobra, vem avançando. Vai arriscar daí, Samuel. Bateu pro gol, a bola vai pra fora. Conclua Péricles Veloso. Não sei se a estratégia do Parnaíba aqui do Arnaldo Lira vai ser a mesma do Flávio, né? Chamar o time, né, para o seu campo de defesa e sair nesse contra-ataque. Até porque tem um jogador a mais que pode ter essa superioridade na hora de contra-atacar o time do Altos, como agora teve, desperdiçou um ataque muito promissor com o Miquel, que não teve a velocidade necessária para tentar, né, ali encostar mais próximo do arqueiro Careca. E aí a bola para a cobrança do tiro de meta, lembrando que o Altos tem no banco, se quiser mexer, Vinícius pro gol, tem o Mylon, tem o Albert, tem o Lucas Mango, o Lucas Gomes, o Iago Leite, o Digão, o Valber Júnior, o Atisson, o Roger Gaúcho, o Adriano Napão e também o João Pedro, caso queira mudar o técnico altoense. Olha o Parnaíba, no contra-ataque vem Miqueias, avança Miqueias, observa, vai no X1, vai tentar pedalar, não conseguiu, mandou seguir, falta de ataque. Para do jogo, Bismarck. A intenção foi boa, mas a conclusão é que não teve, né, Gilmar? Ela jogou no jogo até agora, Jota, né? Dependendo disso, se vai perder ou não o título é uma história. Mas tá muito bem o Bismarck, ela não é ele no jogo. Lembrando que o Parnaíba tem no banco o Janilson, Kennedy, o Zé Augusto, o Suquita, o Rian, o Raí Lima, o Emílio, o Jean, o Israel e o Guilherme. Caso queira fazer as quatro mudanças que faltam. Lembrando que no intervalo o Miquel entrou no lugar do Honda. Péricles Veloso. Tava falando com o Gilmar, o Bismarck parece que ele tem assim, um computador que tem a leitura do jogo na cabeça, que quando a bola antes de chegar, ele já sabe onde o atleta dele está posicionado para dar o passe com perfeição. Já deu dois passos precisos para o Miquel, mas o Miquel não teve aquela ânsia, né, de tentar definir a jogada e transformar em gol. E aí volta no campo de defesa, faz o passe, domina a bola para o campo de ataque. Colocou a bola na frente, acabou escorregando, a bola volta. Sai com bola e tudo, ganhou o arremesso lateral. Lembrando que terça-feira começa o Sub-17. Você vai conferir ao vivo e com exclusividade na TV Santos Piauí. Terça-feira tem Fluminense Liga San Joanense. Primeira transmissão do Sub-17. Terça-feira, 4 da tarde, direto do Lindolfo Monteiro, a estreia do Vaqueirinho contra o time de São João do Piauí. Aí pro arremesso manual, para cobrança, bola viajando na área. Tira a marcação, faz o passe, agora a bola sobra. Tenta chegar no cruzamento, bola tocada na área. Marcos Vinícius defendeu. Não deu rebote para ninguém. Lembrando que o Vitor tá suspenso com o terceiro cartão amarelo. E o Leandro Sobral também suspenso. Olha o passe, volta a bola na marcação. Recupera mais uma vez no campo de defesa. Tenta avançar, volta a bola. Agora Jonathan tentou avançar. Tem dois livres, mas ali a defesa tira. E aí? Chapelaria dupla, hein? Chapelaria dupla do jogador do Parnaíba, do Wesley, Gilma. Verdade, o jovem Wesley, né? Jogador muito jovem, né? Apareceu bem no estadual, foda nele. Levou a pior, deu, abriu a chapelaria, abriu a caixa de ferramenta. A defesa do Alto. J. Morticeta, mundo de construção da sua casa. Também em nome de Shopping do Celular, na Dom Severino. Alô, Rafael, aquele abraço, obrigado pela audiência. Colchão Onix, experimente, acorda bem no Colchão Onix. TV Net, a sua TV da internet, G3.com, a internet que conecta Teresina. Refrigás, refrigeração, também de Remaf. Mabelo Esportes, nossa arte é o esporte da manhã de bolo e da doce, doce brigadeirinha, porque lá é doce, doce como mel. E aí volta o jogo. Observa, volta a bola para ataque, faz a inversão, chega no cruzamento, tira a zaga. E aí volta a marcação, recupera mais uma vez o meio campo. Já liga a frente, faz o passe, tira Jailton de cabeça. Sai com Samuel, volta. Chechel com a bola.
Volta outra vez no meio campo, acha espaço para Miqueias. Para colocar a bola no campo de ataque, chega Miqueias mais uma vez, insiste na jogada no campo de ataque, chega no cruzamento, tira a zaga, escanteio para o Tubarão, Gilmar Silva. Jogando bem, pelo lado direito ali o Parnaíba, né? Sempre chegando ali com o Chechel, enfim, mais escanteio. Esquinado para cobrança, bola parada, perigo dobrado. Vai para a cobrança do escanteio, vai colocar a bola o Parnaíba, Wesley para cobrança. Preocupação na área. Você vê, quem foi, voltou para marcar, foi o Matheus, que conseguiu colocar essa bola para escanteio. Você vê como é que tá, como estão se doando os atletas do Altos. E aí, escanteio, vai para cobrança, bola parada, vai para esquinado. Vai autorizar a cobrança, escanteio, continua 0-0, já com 16 minutos do segundo tempo, vai para cobrança, cruzamento na área, a bola cobrada, chega, cruzada de trás, insiste a zaga, volta a bola outra vez, agora a bola tocada, Chechel, em dois tempos pega o Careca, arriscou, bateu pro gol, gramado molhado, todo perigo, é normal, hein, Gilmar Silva? Verdade, tá no lugar hoje aí do Leandro Sobral, mas também no jogo, Chechel, muito bem. 0-0, segundo tempo, etapa final de jogo, obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. E aí volta, vai pro jogo por aqui, Jânio Rezende. Alô, Coxinha, aquele abraço. Obrigado pela audiência, volta a bola pro campo de ataque. Você tá em casa, Coxinha, você sabe disso. Olha o passe, vem pro ataque, domina a bola mais uma vez. Insiste a zaga, volta a bola, o Parnaíba tenta agora com Miqueias. Voltou de trás, tira a zaga, volta a marcação no campo de ataque, domina a bola, vem mais uma vez para o jogo, tenta colocar na velocidade, faz o passe, agora observa, agora saindo para o ataque Luiz Guilherme. E aí, coloca a bola no campo de ataque com Brian tentando avançar em cima dele o Chechel. Brian domina, tenta avançar, escorregou o Chechel, a volta, tenta avançar, recupera de novo, sai no campo de defesa. E a defesa, a torcida do Altos, baixa a cabeça, o Péricles aqui quando viu ficou na bronca, hein, Péricles Veloso? Porque o Brian poderia ter a opção de um companheiro ao lado, né? E tentou levar. Poderia ter tocado e recebido na frente, mas é isso aí. Ninguém sabe a mente de cada atleta, né, no momento ali da jogada. Ganha a posse de bola para o jogo. O jogador do Altos está caído no gramado. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Você acompanhando a TV Altos Oficial também, acompanhando a TV Santos Piauí e também a Rádio Antares, a rádio que escuta você. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Torcida do Parnaíba agora fazendo barulho ali, fazendo a festa na arquibancada do placar, se livrando do frio, né, Gilmar? Tá garoinha, aquela coisa toda, se livrando do jeito que dá. Mas não tem frio não, Jota. O Tubarão tem couro grosso. É verdade, couro grosso. Tem que se fazer por isso. Abraço também a Jade Ribeiro, o Ezinan também acompanhando. Olha o passe, bateu pro gol, bola foi pra fora. E era o Miqueias. Tá dando um trabalho mais do que o Honda em toda a final. Perdeu o primeiro o pênalti na ida, também discreto na volta, Gilmar Silva. É um atacante centralizado, né? O Mina é mais de lado de campo, né? O que acabou sendo do jogo, né? Miquel perdeu o gol, mas é bom jogador. Eu até vou ouvir vocês dois também sobre essa situação do Parnaíba, de jogar sem centroavante fixo, começar o jogo sem o 9, o centroavante. Agora o Miquel, que é centroavante, entrando no segundo tempo, fazendo com que fazia o Honda Wesley fazendo a função de lado de campo, mas não tinha aquele 9, aquela referência que o Miquel está sendo agora no segundo tempo. Vou começar com você, Gilmar Silva. Verdade, né? Não tem realmente jogador, né? E agora tem com a entrada dele, mas no primeiro tempo não tinha. E aí o passe, volta a bola pro campo de ataque, chega mais uma vez o Parnaíba. Tenta chegar, cruzamento, Careca no canto baixo, pega. Bola cruzada, o Parnaíba tá chegando de qualquer maneira, tentando achar espaço pelo lado esquerdo, Péricles Veloso. É pra decifrar. O Parnaíba estava sendo uma referência de área, ele estava com 3 jogadores de movimentação tentando, né, envolver, mas a bola não estava chegando o suficiente para tentar, né? Esses 3 jogadores, que digamos assim, são 3 jogadores mais versáteis, que não tem aquele jogador fixo para centralizar. Então, mas não deu muito certo. Já o Arnaldo Lira aí já processou a sua mudança e já teve mais isso, né? Porque o Miqueias que entrou já teve 3 oportunidades aí para concluir a gol. Um abraço pro Carlão, pro Luiz Gustavo, também o Gustavo Pato, Ferdinand Remix, também acompanhando, obrigado pela audiência, o Vitor Carvalho, o José Alves também acompanhando já, Atisson e Mailon.
E um lateral direito e um atacante. Daqui a pouquinho a primeira parada do técnico Flávio Araújo. Eu acho, Jota, que o Matheus tá sentindo já não é mais o Matheus do primeiro tempo. Você já pode ver que ele já trota dentro de campo. Com aquele lance que ele acompanhou até o final, que deu um carrinho para escanteio, lá ele colocou a mão na posterior, pode ser por isso, né? Pode preservar, porque tem competição ainda pela frente para a Copa do Nordeste para a equipe do Altos. Um lateral por outro, tá saindo o Luiz Guilherme para entrar o Mylon. E aí vamos ver quem que vai sair. O Péricles vai no Matheus ali para a saída dele, quem sabe, para a entrada do Atisson. Velocista, jogador de lado de campo, e aí fazendo o Juan, pela leitura, caso isso aconteça, jogar como referência, hein, Gilmar Silva? Ele já entrou em alguns jogos, né? Lesionou no começo da temporada, mas um jogador que também joga por dentro também. Um jogador interessante, Matisse. Saindo o Atisson. Matisse é que jogou no Picos no Campeonato Piauiense. E as mudanças, Péricles, saiu o Matheus, que é um pivô. Entra o Matisson, o Atisson que é velocista. Na lateral, um por outro, o Mylon entrando no lugar do Luiz Guilherme, Péricles. É isso mesmo, é um lateral por outro, é as mesmas características, são dois laterais bons, né, da equipe do Altos, e o atacante sabe, aquilo que eu falei, com um jogador a menos, ele vai tentar agora jogar, tentar imprimir a velocidade do Sábio, que é um jogador muito velocista, e deve colocar o Juan, um jogador que hoje, na final, está jogando muito bem. O Matheus deixou a desejar, um pouco escondido do jogo, teve ali suas aparições, mas não tanto quanto o Juan. A gente sabe que é aquele jogador voluntário, que briga, que dá carrinho, então tá melhor em campo hoje. Eu acho que talvez seja só a opção que o Flávio teve de colocar, de deixar o Juan, né, pelo hoje estar se apresentando melhor, e tirar o Matheus, que não estava tão bem na partida, e também colocou a mão ali na posterior. Então vamos ver aí quem vai ter mais êxitos no processamento das mudanças. E aí vai seguindo para ataque, vem mais uma vez agora, voltando na velocidade, o Wesley toca pro Samuel, Samuel volta, vem pro ataque e domina a bola mais uma vez, saindo pro ataque e domina mais uma vez a equipe praiana, tentando achar uma brecha, achar um espaço para tentar buscar o gol, continua 0-0, vem o Chechel, domina, volta o jogo para Pedro Baltazar, que volta agora no Flávio. Fez o passe, volta a bola pro ataque, chega o Parnaíba, tentava chegar na marcação. E aí a bola sai, mais o escanteio pro Tubarão, hein, bom de bola. Bem, pelo setor direito, o Parnaíba sempre bem, achou o jogo ali o Parnaíba, viu, Jota, aquele setor ali. Tentar, quem sabe, o Flávio, vendo esse aumento do espaço, não seria a hora de entrar o Manga no lugar do Artuzinho pra ver se reforça a marcação também, Gilmar Silva? Pode ser, jogador descansado, é ala também, marca forte. Pode ser, porque ali tá fácil pro time do Parnaíba, não acrescentou. Vai pro escanteio, vai pra cobrança o Parnaíba. 24 minutos, segundo tempo. Continua 0-0, cruzamento na área, bola tocada. Saiu de munhecaço, o Careca saiu de soco, a bola sobra, vem pro campo de ataque, domina a bola mais uma vez. Chega de novo, volta a falta. E aí vai observar, cartão amarelo pro Wesley. Wesley toma cartão amarelo pela falta. É aquela falta para parar o jogo, não tinha outro recurso, né, Péricles? É isso mesmo, é a famosa falta técnica, né, que isso é orientado pelos treinadores. Toma o cartão, mas não se toma o gol lá na frente com um contra-ataque. Então fez isso que o Wesley tomou o amarelo, mas não deu a chance de um contra-ataque da equipe do Altos. A gente sabe que os atletas que tem, já fez muitos gols nesses contra-ataques aí. Como diria o Roberto Fernandes, ele chama esse tipo de falta inteligente, para tentar neutralizar as ações do adversário, por conta, porque se fosse no ataque do adversário, aí seria um perigo, mas no meio de defesa, segundo ele, falta inteligente. É o que eu sempre falo, é a falta orientada, então o treinador já disse, faz a falta, no campo de defesa, contra-atacando, sendo contra-atacado, faz a falta. Um abraço, Antônio Carlos Almeida, em Parnaíba. O Breno também acompanhando. O Michel Benício, em Esperantina, acompanhando o jogo. Obrigado pela audiência, torcendo pelo Parnaíba. Você que está na TV Altos Oficial, espalha para geral. Eu quero chegar a 1K, viu? Eu quero chegar a 1K simultâneo. E também se inscreva também para chegar a 1.700 inscritos no canal da TV Altos Oficial. Olha o passe. Vem pro campo de ataque, domina a bola mais uma vez, saindo. Wesley deixou no chão na primeira. Bola sobrando na segunda. Opa! Fez a falta o Brian. Fez a falta em cima do jogador do Parnaíba, do Chechel. Fez a falta. Galera reclama de... Poderia cartão amarelo, o Brian tomou o cartão amarelo. E aí não tem o que reclamar, falta marcada. E aí a falta marcada a favor da equipe do Tubarão.
Tubarão do Litoral. Paraíba, que tem 110 anos, completa 111 no próximo dia 1º de maio, dia do trabalhador. Samuel cobra a falta, continua 0-0. Um abraço para Maria Alice, o Alexandre Albuquerque, um abraço para o Felipe Leite, rapaz. Aquele abraço, obrigado pela audiência. Olha o passe, volta a bola aqui, a TV Altos também com a TV Santos e com a Rádio Antares na cobertura do Piauiense. Falta. Aí agora cartão amarelo pro Samuel. Agora todo cuidado é pouco, né? A hora da pedagogia, da conversa, acabou também, né, Gilmar Silva? Foram vários cartões no jogo, viu, Jota? O Altos resiste, né, com 10 jogadores, não tomou gol até agora e vai avançar pro ataque. Confesso que eu nem anotei os cartões, viu? Tanto cartões amarelos, porque tem gente que aposta na maquininha com cartão amarelo, também eu confesso que eu perdi a conta. Olha o passe, vão, mas quem apostou que tinha cartão vermelho saiu no lucro. Olha o passe, vem pro ataque, bola tocada, tira a marcação, volta, recupera no campo de defesa, falta de ataque, parou o jogo. O Flávio Araújo vai lá no Mauro Evangelista e diz cobras e lagartos, mão de bola. O Juan também reclamou muito, né? O Juan entendeu que não fez a falta. Jota, o detalhe do Flávio ter reclamado é porque os dois jogadores foram de carrinho. Correto? Então como é que ele marca a falta para um dos dois, se os dois foram com a mesma entrada? Então, o Flávio, a reclamação do Flávio é por conta dessa jogada, que os dois jogadores fizeram um movimento e ele só deu falta para um lado. Lógico, não poderia dar por dois, né, Jota? Verdade, olha o passe, vem para ataque e volta mais uma vez, costurou o Brian na hora do 10 acabou vacilando. É, o Gaspazi, ele fez falta nele mesmo. E aí volta pro ataque, já chega mais uma vez agora. O Parnaíba não se entrega. Bismarck, bola tocada, vem avançando, domina a bola no campo de ataque, chega. Vem o avanço, bola tocada, tira a marcação no campo de defesa. E aí insiste, volta pro jogo, bateu. Careca, em dois tempos. Hudson caído no gramado para o jogo. E aí o atendimento vai ser feito ao volante do Altos. Aí é problema muito grande para a equipe do Altos, né? Porque o Altos não tem nenhum jogador das características do Hudson, né? Um jogador de marcação como ele. Se o Hudson não tiver mais condições de jogo, né? Fica bem, vai ser um desfalque muito tenso. Mas parece que foi só o susto. O Hudson já levantou, já até discutiu ali com o Arnaldo Lira, mas já está dentro de campo, já não vai dar, não vai... Dá esse temor todo para a torcida do Altos. Tudo bem com ele. Aí agora a galera do banco vai lá. O Arnaldo Lira toma cartão amarelo. Ainda bem que não tem um terceiro jogo, viu? Porque se tivesse, estava fora, viu? Porque estava com dois cartões. Aí acaba tudo hoje. Não tem terceiro jogo de final. Porque se tivesse, estaria fora de um terceiro jogo. Um abraço para o Elton Vitório. Um abraço para o Iranilson Souza em São Paulo. A Fátima Verusca Vera. Bom plantão pra você, viu, Fátima? Obrigado pela audiência, não sei se tá internado ou tá no plantão. Bom trabalho pra você, viu, Fátima? A Maria, a Fátima Verusca, um abraço também. A Maria Alice também tá ligada com a gente. Obrigado pela companhia. A torcida do Altos vibra, do Parnaíba também. A torcida mesmo na chuva não para de fazer barulho. E aí vai pra cobrança, o Careca continua 0-0. Jogo reiniciado nesse segundo tempo. Obrigado pela audiência. Volta a bola para o ataque. Vem avançando, domina a bola no campo de defesa. E aí o passe toca para Bismarck. Achou espaço para o Wesley. Vai tentar avançar o Wesley. Insiste, a bola trabalhada. Chegava mais uma vez o Parnaíba. Tira a bola no campo de defesa. E aí faz o passe, tirou na moral, tirou no estilo, ligou no Brian, que ninguém gritou ladrão para Adriel. E vem avançando. Adriel toca na frente. E eles, ó, quem apita sou eu, tá ali chamando a atenção do Bismarck. Um abraço ao Pedro Neto lá em Coivaras, o Pedro Gude lá em Coivaras acompanhando. A Brenda Oliveira lá em Monção acompanhando. Obrigado pela audiência, torcendo pelo Parnaíba. Muito obrigado a você que tá acompanhando conosco, o jogo tá animadinho no segundo tempo. Um abraço lá galera em Barão de Grajaú, no interior do Maranhão, ali na divisa com Floriano. Obrigado pela audiência. Galera também em Tururu, obrigado pela audiência. A Terezinha Freitas acompanhando o jogo. Eu quero chegar a 1K, galera. Vamos chegar a 1K, torcedor. Volta o passe, vem pro campo de ataque, domina a bola mais uma vez, chega no passe longo, fez o passe agora no campo de ataque, domina a bola à frente, volta na marcação, tira
Bola sobrando agora com o Chechel. Chechel domina, fez o passe, agora recebe de volta. Chechel arriscou, bateu, escorregou o taco. A bola sobra. Sai Careca, teve que sair no lance arrojado para fazer a defesa, Gilmar Silva. É ágil, né? Um jogador ágil, né? Se é um goleiro lento ali, poderia para chegar mais fácil. Um abraço ao J.R. Honorato e a Nanindeua lá no Paraná Grande Belém. Obrigado pela audiência. O João Eudes Santos também tá na bronca aqui com o jogo. Fica aqui, João Eudes, que o jogo com certeza vai melhorar. Olha o passe, vem no campo de defesa aqui, tá ali no jogo, continua 0-0. Bola tocada, o Altos tenta, insiste a zaga, volta Marcelinho, tentando avançar, ganha o arremesso manual. O Altos tenta chegar no campo de ataque, continua 0-0. Segue o drama, 31, daqui a pouquinho, assim que a bola sair, eu digo os ganhadores, viu? Fica atento aí! Galera em Chaval acompanhando também na BR-402, acompanhando a gente, obrigado pela audiência. Galera também, Joaquim Pires, ligadinha com a gente. Vai o Mailo pro lateral, faz o cruzamento. Fez o passe, tentou ligar na área, escanteio pro Altos cobrar, Gilmar Silva. O Altos acordou no jogo novamente, tá chegando agora, escanteio pro Altos cobrar. Esquinado pro Jacaré Altoense, o Giovanni Prudêncio também acompanhando. O Leandro Silva em Brasília, acompanhando a gente. Vai pro escanteio, o Mailon vai autorizar a cobrança, Mailon. Vai partir pro cruzamento, a bola viajando. Vai autorizar a cobrança, vai partir pra bola, escanteio. Agora o drone ali atrapalhando a visão do torcedor, vai autorizar a cobrança. Cruzamento na área, o toque acabou furando, mandou em cima. O Mailon não se entrega. Achou espaço, queria o toque de mão. O Parnaíba não quis saber, toque e me voe. E aí faz o passe agora no Bismarck. Vem avançando, Nautinha pro Wesley, pra Bismarck. Domina Bismarck, ali sofre a falta. Demorou, não deu. Fez o passe, volta a bola pro ataque. O Altos tenta chegar na marcação, insiste o Jacaré. E aí o torcedor fica na bronca e com razão, Gilmar Silva. Deu mal ali, né? O jogador, o Jonathan, é muito mal no jogo. Um abraço pro André lá em Chapadinha, acompanhando o jogo. Goleiro do Parnaíba, campeão em 2004, rapaz. Grande abraço, obrigado. É, caiu pra B do Campeonato Maranhense, o Chapadinho, o Cordino. Olha o passe, vem pro campo de ataque, domina a bola mais uma vez. Outro passe errado de graça. E aí volta a marcação, um abraço a galera em Jatobá, ali no povoado Jatobá, na região da zona rural de Altos. Um abraço a galera em Coivara Azul, Kaique acompanhando, o Pedro Neto também. O Jackson lá em Caeiras, na grande São Paulo, também acompanhando. Volta a marcação no campo de defesa, voltando para o jogo. Te liga, torcedor, 0-0. E aí o passe, você que está acompanhando pela TV Santos Piauí, você acompanhando o jogo, daqui a pouco tem um vencedor do sorteio das camisas, também dos copos e dos fones de ouvido. E aí vem a marcação, volta a bola no campo de defesa, agora volta a marcação, o Altos tentando sair, o Parnaíba. Meio que os dois times, eu tenho impressão que os dois pregaram, ou é impressão minha, Gilmar Silva? Um pouco, né? O Adriel é bom, viu, Jorge? O lateral canhoto do Parnaíba, né? Não apoia tanto, né? Mas marca forte, era jogador de uma estatura grande. Sabe jogar, Adriel, viu, Jorge? Um abraço ao Vando lá em Jericoacoara. O Gabriel Robson em Jericoacoara. Pois não, Péricles? Eu acho que o Flávio tem que processar mais duas mudanças. Eu acho que ali o Jonathan não tá tão bem, né? Como segundo volante, mas tem o Digão que faz essa função também, que joga, né, de segundo volante, tem uma marcação boa e também sabe pro jogo. E também tem o Manga que ele pode fazer. Também já tô vendo aqui que o Braia não tá tão bem já, mais fisicamente. Quem sabe que vamos ver aí o que pode ser processado disso. O Braia já tá bem abaixo fisicamente. Vai mexer o alto já, vem o Miqueias. Toca atrás pro Bismarck, voltou, bateu, Careca! Na primeira, na segunda, defendeu o goleiro do alto. Teve a chance, a bola batida pro gol. Careca teve que se esquivar todo. Já vai o beijinho no alto, Gilmar Silva. Jogador que cheio de altos e baixos, né? Alguns jogos joga bem, outros não pega nada na bola, mas o Flávio tem colocado ele pra jogar. Fez o passe longo, volta a bola de goleiro pra goleiro. Já vai o beijinho na equipe altoense. Um abraço pro Felipe Leite, foi 1-1 lá em Parnaíba, Felipe. Um abraço pra você, o Carlos Oliveira em São Paulo acompanhando o jogo. O Sebastião Tomás em Ceilândia, no entorno de Brasília, tá torcendo pelo Parnaíba também. O Edgar Santos torcendo pelo Tubarão em Brasília. O João Neto em Joaquim Pires acompanhando, obrigado pela audiência.
o Vando Dias torcendo pelo Ceará e pelo Altos na final do Cearense pelo Vozão e pelo Jacaré na final do Piauiense. Chega o Parnaíba, bola tocada pro ataque, volta de graça. E aí sai a marcação, demora muito o tiro de meta. Ela tá chegando e é com gosto, viu? Tá chegando com gosto agora. Sai o Brian. Brian saindo, o Valber Júnior entrando, Péricles. Que nós falávamos daqui, né, Jota? O Brian tava moído, né? Digamos assim, na gíria do futebol, né? Tá bem desgastado fisicamente, se doou bastante, até porque não só ele, mas tem outros jogadores, porque estão correndo drobado, né? Foi um jogador expulso do Altos com 25, 26 minutos do primeiro tempo. Já teve também o Matheus, que já saiu, né? Também desgastado fisicamente, porque tem que correr drobado com a falta de um atleta. Então, essa é a equipe do Altos, os jogadores se doando bastante dentro de campo. E o Parnaíba, nesse momento, tenta agredir mais, né, nessa reta final, nos 10, 9 minutos que faltam em regulamentar para os 45. Fora aí os acréscimos, o Parnaíba agora está tentando imprimir um ritmo mais forte aí nesse final de partida. Galera da camisa do Altos, as duas camisas ofertadas pela Só Esporte e pela Giva Esporte. O Leônidas Carlos ganhou uma camisa e a Maria das Graças ganhou a outra. As duas camisas do Altos, Maria das Graças e o Leônidas Carlos. O headphone, quem ganhou um headphone foi o Eric Rian. Eric Rian ganhou um headphone, um fone de ouvido. A Evelyn foi contemplada com um. E as canecas Stanley, a Maria Carolina e o Paulo Sérgio Silva ganharam as canecas da Stanley, os copos térmicos ganharam oferecimento do shopping da cidade, da Só Esporte, da Giva Esporte. Daqui a pouco o Pérez me diz o outro também, o terceiro parceiro que participou também do sorteio dos brindes aqui com o sorteio da TV Altos Oficial, da TV Santos Piauí e também da Rádio Antares. Olha o passe, volta a bola no campo de defesa. TSL e variedades também no shopping da cidade. 312. Exatamente lá no shopping da cidade. Vem avançando, volta a bola no campo de defesa. A chapada do Corisco está em polvorosa agora com os raios e trovões. Ali o passe vem para o campo de ataque e continua 0-0. Vem para o ataque e domina a bola mais uma vez. Recua. E ela está chegando com gosto. Olha o passe. Chegou, bateu para fora! Mas teve um toque do Careca providencial ali, porque ela tinha destino certo, mão de bola. Era o Baltazar, viu, Jota, lá, né? Bateu uma bola com estilo, ela resvalou e escanteio. Canto, bola pro Tubarão do Litoral cobrar. Um abraço ao José Mendes, ao Júlio, a Júlia e o Júlio e a Neide em Bom Jesus. O Maílson Araújo, o Flávio Reisima na Barra Grande. O Josimar Grande também acompanhando. O Bitinha Gabriel acompanhando. Obrigado pela audiência. Vai para a cobrança, vai autorizar o escanteio. Vai partir para a bola no campo de ataque, vai perigar para o Parnaíba. Esquinado, 39 minutos, segundo tempo. Vai para o esquinado, vai autorizar a cobrança. É escanteio, autorizado, cruzamento na área, bola tocada no canto rasteiro, no golpe baixo. Tira na primeira, ganhou mais escanteio, Parnaíba. Mais um pro Bismarck cobrar, Gilmar. Mais um, né? Ele bateu rasteiro, não, né? Bateu pra tentar o cabeceio, né? Ele tá batendo, não tá batendo bem hoje, na verdade, no escanteio. Bismarck, escanteio cobrado, Careca saiu esquisita, a bola sobra. Saiu Altos, vem no contra-ataque, domina a bola mais uma vez, agora volta de novo, tentando sair pro jogo aí, para o jogo novamente, acidente de trabalho. Dois jogadores do Altos caídos no gramado. Aquele abauroamento dos jogadores do Altos nesse segundo tempo. 40 minutos, o tempo passa! Em nome também de Bet7K, da Água Mineral Mar Doce. Também da Uso Contínuo, também da Padaria Evolução. Um abraço para o Railson Gerson também, o Ricardo Preto, lá em Altos, acompanhando o Colchão Onix. Também em nome da Inove Tickets, parceiro oficial do Altos nos jogos da temporada 2024, de Rambier Cervejaria, aquela cervejinha gelada da Rambier. Também em nome de Inove Eventos, também em nome de Uso Contínuo, também de Gelo Ártico. Também da Multifísio, empresas que acreditam no Altos na temporada 2024. Também do governo do Piauí, aqui tem trabalho, tem futuro. Também no shopping do celular, também da Top Prime, da Pizza Point.
também de Top Prime lá no Shopping da Cidade. Um abraço, obrigado pela audiência, pela honra que você me dá acompanhando o jogo. Eu quero chegar em 1K, torcedor. Falta 5 minutos mais os acréscimos. Por enquanto, pênaltis para sabermos quem vai ser o campeão estadual. E aí volta para ataque, recua, sai para o jogo, domina mais uma vez, chega no cruzamento, agora toca na área, vem o recuo. E aí já vem de olho, galera no Rio Grande do Norte acompanhando a transmissão, obrigado pela audiência em Passo da Pátria. E aí vem o passe, domina agora, de qualquer maneira ganha espaço. Bola bate na defesa, falta pro Altos cobrar ali no meio campo, hein, Gilmar? O Altos sai um pouquinho agora, né, pro jogo, tá tomando contra-ataque, daí tentou agora, além de sair pro jogo, Jota, falta. Falta pro Altos fazer a cobrança no meio campo, 41,5, galera em Cajueiro da Praia, acompanhando a transmissão, obrigado pela audiência. Aproveitar que tá parado o jogo, né? Qual a última vez que a gente viu o campeonato piauiense, né? Afinal, com tanta gente no Albertão, né? E só pra frisar, são dois times, digamos, né? Do interior, né? Dois times do interior. Então, tá louvável também o apoio, né, do governo do estado, que isso possa se transformar em mais apoios, que com certeza é um engrandecimento, né? Parte agora com o Rafael aí no governo, um engrandecimento do nosso futebol. Bola cruzada na área, a bola passa por todo mundo, tiro de meta pro goleiro. Marcos Vinícius fazer a cobrança. Galera acompanhando, obrigado pela audiência. Tá aqui todo mundo acompanhando, o Zé Pereira torcendo pelo Parnaíba, o Cláudio Roberto em Simplício Mendes, rapaz. Fala aí, Simplício Mendes, um abraço, meu querido Tarcísio, rapaz. Forte abraço, Tarcísio Moura acompanhando, obrigado pela audiência. Também o Josimar Gomes, empate é pênaltis. O Altos tenta, foi travado. O Juan fez a falta, vai tomar cartão. Vai tomar cartão amarelo. Juan pela falta feita em cima do Ian. Ian lesionado, sofreu a falta. E aí volta a bola no campo de defesa, já sai pro jogo, domina a bola na defensiva. Galera em Feira de Santana, o Zé Pereira tá ligado conosco. É torcedor do Flu de Feira, do Bahia de Feira, Zé. Grande abraço. Obrigado pela audiência, um abraço também pro Tchetchelo. É, o Bahia de Feira caiu, né, pra B do Campeonato Baiano. Um abraço pro Tchetchelo, rapaz, lá no Lorival Parente, acompanhando o jogo. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. E o Marcelo diz aqui no trocadilho, chuva de cartões amarelos, verdade. Vai pra última parada do Flávio Araújo. Já já, Adriano Napão e o Digão. Vai mexer daqui a pouco. A última parada do técnico Flávio Araújo. Um abraço pro Léo Filho lá em Pedro II, lá em... A galera também lá, o João dos Bodes, no bairro do Batalhão, em Altos. Vem pro campo de ataque, domina a bola mais uma vez, vem o Miqueias. Miqueias volta pro jogo, o Parnaíba só fez uma mudança no segundo tempo. Olha só o Arnaldo Lira confiando no potencial do seu time. E aí volta, vem pro ataque o Altos. Tenta apertar a marcação, domina ali, aperta. Vem mais uma vez pro jogo, tentando avançar, um abraço... Todo mundo ligado com a gente. O João Norato e a Nanideu tá acompanhando, tá torcendo aqui na final do Piauiense, mas aguardando o repá amanhã na final do Campeonato Paraense. Obrigado pela audiência. Galera também em Capanema, no Pará. E aí volta, avança, fez o passe. Liga a bola no campo de ataque. O Altos que estreia na Série D contra o Cametá e no Pará, viu, JR? Um abraço lá no Parque do Bacurau, lá em Cametá. Obrigado pela audiência, volta a bola para o campo de ataque, domina a bola mais uma vez, chega à frente, bota o espaço, vai cadenciar no peito, mata no peito, agasalha a criança, vem avançando, domina a bola para o ataque, insiste, volta a bola mais uma vez, dominou, chegando o Parnaíba, bola cruzada, Careca, mas não vale mais nada, não valeu mais nada, parado o jogo, sai Juan, e aí entra o Adriano Napão. Vamos ver quem que vai sair pra entrada do Digão. Ele tá tirando o Jonathan. Ele tira o Jonathan pra entrada do Digão. Mas aí é preciso ver. Será que eles também treinaram pênalti, Péricles Veloso? É, se o Napão se treinou pênalti ou não. Mas o Digão é, né, é o jogador que hoje o Alto está disputando a final. O pênalti, o último pênalti que bateu foi o Digão, né? Lá em Oeiras. Onde... Isso. Então, assim, já era óbvio, né, essas duas mudanças, né? Até porque eu tinha falado, o Jonathan no meio já estava também um pouco desgastado, tinha o Digão, que faz essa função, né, que era de ofício, de volante, mas também adiantado.
E o Napão tá trocando aquele ditado popular, o 6 por meia dúzia, né? O Juan, com atacante de área, também com o Napão. Não vejo muita qualidade, mas quem sabe vai que ele desencanta hoje na final, né? Para ataque, sai o Parnaíba, domina a bola mais uma vez no meio campo, tenta o Tubarão, faz o passe ali, tentando avançar, riscou, bateu pro gol, a bola sobra na marcação, vem saindo o Altos no contra-ataque. Eu não vi o acréscimo, não vi o acréscimo. 5, vamos até 50, vamos até os 50 no segundo tempo, e aí a falta cobrada, 5 minutos para alguém tirar o zero do placar, 5 minutos para alguém sair nos 90 com o título. Ou ficar com 50 para depois, seja o que Deus quiser, nos pênaltis. Um abraço ao Pedro Show em Barreiros, em Pernambuco. A Fátima lá em Chapadinha, no Maranhão. O Clebson lá em Maracassumé. O Luiz Lima em Vitória da Conquista, na Bahia. Galera lá no bairro da Tranqueira, em Altos. O Pereira, o Luiz Alves, olha o cruzamento, bola tocada, tira a marcação. E aí a bola sobra, vem para o campo de ataque, domina a bola mais uma vez, já tenta. Nautinha fez o passe. E vai, não sei se o Parnaíba vai mexer, pelo visto não. Vai esperar os minutos finais, o Arnaldo Lira, para saber o que vai fazer, ó. Tem jogador do Parnaíba caído no gramado, saber se vai mudar. Enquanto isso, eu vou dar uma passada aqui e repetir os ganhadores. A Maria das Graças e o Leonidas Carlos ganharam as camisas do Altos. O Rian ganhou um headphone. A Evelyn ganhou um fone de ouvido. O Paulo Sérgio Silva e a Maria Carolina ganharam uma um copo térmico da Stanley também, oferecimento dos parceiros do Só Esporte, da Giva Esporte e também da TSL Variedades. E aí volta para ataque, sai mais uma vez no campo ofensivo, domina, faz o passe, vem avançando. Muito obrigado aos mais de 1.100 simultâneos aqui acompanhando a transmissão da TV Altos Oficial. Muito obrigado a você dando aquela moral com a gente na decisão do Campeonato Piauiense. Contra tudo e contra todos estamos aqui. Olha o passe, volta a bola para o campo de ataque, domina a bola adiante. Tenta avançar, volta para o jogo, já tenta. Voltando com o Adriel. Adriel tenta, vem para o campo de ataque, domina agora, chega na marcação, volta. A transição já volta, o Parnaíba continua 0-0, 48. Segundo tempo, Felipe Rodrigues só sendo meio do Fortaleza. Brindou ali, saiu, na moral saiu ali o Jailton. Fez o gol da classificação contra o River na semifinal. Olha o passe agora, sai, ganhou um arremesso lateral para cobrança. Um abraço para Marília Lima, obrigado pela audiência. O Cícero Ferraz em Nova Olinda do Maranhão. E aí volta, tá aqui o Val Gomes aqui acompanhando. O Mário Sardinha em Campos dos Goitacazes no Rio de Janeiro. Fez o cruzamento, bola tocada acompanhando o jogo. Volta pro jogo, vem para ataque. Sai mais uma vez, volta. Insiste de novo, chega no cruzamento, o Parnaíba, bola cruzada na área. Chega o Parnaíba, tira a zaga do Altos. Escanteio pro Tubarão cobrar, bom de bola. Chegando, o Parnaíba chegando, então foi melhor no segundo tempo. Né? Bem verdade que não soube aproveitar. É um jogador a mais, mas tá chegando o time do Parnaíba. Vai pro escanteio, vai pra cobrança. A Rebeca torcendo pelo Parnaíba. Escanteio pode ser o último lance do segundo tempo. Vai pro esquinado, autorizado pra cobrança na área. Tira a zaga, a bola sobra. Voltou pro jogo, recua, faz o passe, sai no ataque, faz o cruzamento na área. O cruzamento, Careca espalma, a sobra, chega o Parnaíba, domina, bateu, Careca, a sobra, chega mais uma vez, insistiu, pegou, Careca! E a galera vibra como se fosse o gol. Eu tô dizendo, se sua pressão tá 12 por 8. Beleza, fica aqui acompanhando o jogo. Se não tiver, vá tomar o remédio para aguentar a pressão. Fim de papo no tempo normal. Vai para os pênaltis, sabemos quem será o campeão piauiense. 0 de um lado, 0 para o outro. É pênalti, Gilmar Silva. Verdade, né? Parece que foi melhor no segundo tempo, né? Até merecia, claro, mas tipo assim. E o Alto tem passado por isso, desde o começo do ano, né? Na Copa, pré-Copa Nordeste, contra o Herência, enfim. É um Alto que tem sofrido bastante, Jota. Detalhe, terceira decisão por pênaltis do Altos.
Pré-Copa contra o Santa, semifinal do Piauiense contra o Herense e agora a final do campeonato, Péricles Veloso. É isso mesmo, e a gente vai também fornecer um troféu hoje para o atleta da partida, né? Eu, para mim, me chamou muito, né, a atenção, o Bismarck, né, um cara que a gente viu com o cérebro, e na reta final aí o Careca, né, para mim foi os dois caras que chamaram a atenção para ser o craque do jogo, né, o Bismarck poderia ter sido o craque do jogo e feito o título, né, mas perdeu aquele golzinho ali de cabeça, que não é o forte do Bismarck, a cabeçada, né, então para sorte da torcida do Altos, né, o Bismarck perdeu aquele gol, mas foi um cara que mostrou com a sua inteligência, sua visão de jogo espetacular, mostrou que é um cara mesmo bem, vai ser um páreo duro aí pra mim, entre Careca, né, o Hudson ali tava correndo um pouco atrás do volante do Altos, mas então mesmo pra mim os dois aí, não sei a opinião dos companheiros, entre Careca e Bismarck. Dividido, Careca e Bismarck, é a tua opinião, Gilmar Silva? Concordo, né, Bismarck pra mim não errou nem um passo no jogo, Jorge, praticamente não errou nada, né, e o Careca também surgiu agora pra evitar a derrota do seu time, os dois pra mim também. É, vai ficar entre os dois, quem for o campeão, o jogador leva o troféu de craque do jogo, pra não ter discussão, ou Bismarck ou Careca, quem for o campeão, se for o Altos, o Careca leva o prêmio, se for o Parnaíba, o Bismarck leva o prêmio de craque do jogo da decisão do Campeonato Piauiense. Mas ficou mesmo, vai relembrar 2020, a decisão do Campeonato Piauiense, com a decisão por pênaltis, Picos e 4 de julho naquela ocasião. E pra ganhar tempo, né, Sidney? Aproveitou e já estão montando, né? O púlpito pra entrega da taça André Fufuca pro campeão piauiense. Então eles foram espertos até já pra organizar tudo. Só espero que façam de frente pra imprensa, né? Pra poder filmar a entrega da taça e por aí vai. Vamos agora! É aquele momento, né, Gilmar? Ia mandar uma... Um alô aí pra minha amiga Bia aí, ligadinha aí no Mata Pasto aqui, todo Mata Pasto hoje aí, ligadinha aqui na TV Santos, aí na região da Convap. Pênaltis pra sabermos quem vai pra decisão. Gilmar Silva, eu quero tua opinião, eu quero a tua experiência, ouça a voz da experiência. Eu vou ver o Gilmar Silva agora, o que pode fazer a diferença agora nessas cobranças? Jota, eu acho que é tranquilidade, né, eu acho que um cansaço também, né, que tiver melhor, Jota. Eu acho que o Parnaíba tem um jogo melhor, né? Lógico que o Alto tem sofrido muito e tem dado certo. Mas no jogo de hoje, o Careca já pegou pênalti em outras ocasiões, pode não pegar hoje. Mas eu acho que vai valer mesmo quem tiver com mais espírito de vencedor, quem tiver menos cansado vai ganhar, ser campeão, Jota. Vale ressaltar que lá do Parnaíba, um jogador não pode participar das cobranças porque o Alto tem 10 jogadores. O Marcelinho foi expulso e por isso o Parnaíba só pode ter 10 batedores nessas cobranças de penalidades. Alguém vai ter que sair, inclusive, da corrente para ficar no banco de reservas para poder não participar das cobranças de pênaltis por conta da expulsão do Marcelinho. Agora, Péricles, você que também esteve do lado de lá como goleiro também no futebol de base, no futebol amador, também no como treinador, o que que pode fazer a diferença nessa reta decisiva, nas sobras de pênaltis? É a tranquilidade, é primordial, né? Tranquilidade e o treinamento, né? O treinamento da semana, com certeza. Os dois times devem ter treinado bastante pênalti e aí nesse momento não só precisa do treinamento, mas agora precisa da tranquilidade. Né? Da tranquilidade, como diz, nesse momento quem tiver mais nervo, tiver mais competência, lógico, o treinamento é uma coisa, sem a pressão de estar aqui a torcida de ter valendo o troféu. Quando está valendo o troféu, a pressão triplica, né? Dá aquele frio na barriga, então tem que escolher certo e outra. O Parnaíba já sabe que o time do Altos tem um paredão e é pegador de pênalti, né? Inclusive lá no primeiro jogo da final do primeiro tempo, né, o Careca defendeu um pênalti que nem rebote deu. Então o time do Parnaíba já tem a ciência que tem um paredão, não só no jogo, nos 90 minutos, mas também o time do Altos tem um grande goleiro que defende muitos pênaltis. Então tá aí, né? Essa pressão também conta muito, né? O goleiro do Parnaíba, né, entrou numa grande final dessa, também não tremeu, fez boas defesas, fez boas intervenções,
cortou vários cruzamentos, saindo certinho na hora certa, então não complicou o time do Paraíba. Agora vamos ver também a sua desenvoltura, né, nas penalidades máximas. Porque às vezes tem muito goleiro, Jota, que ele é muito debaixo dos panos, e os pênaltis ele não é tão bom, né, mas vamos ver aí. Só quem vai dizer isso é depois que e nós vemos as cobranças, nós vamos saber, né, quem é quem nessa situação e quem vai ter a melhor competência nesse momento. Sabemos que a equipe do Altos está desgastada muito fisicamente, porque jogou aí em torno de 65 minutos, aliás, 70 minutos, digamos assim, porque teve um acréscimo, com um a menos a gente sabe que a parte física também conta nesse momento, mas vamos ver aí a esperar as cobranças de pênalti para a gente saber quem é o campeão piauiense 2024 e é através das penalidades. Como os dois times se classificaram para essa grande final com os pênaltis, vamos esperar aí grandes cobranças, esperamos aí que dê pelo menos 20 cobranças para cada lado, tá bom, Jota, né? Vamos ver o que, que pode acontecer agora na decisão por pênalti. Já, Jota, que você não gritou gol no tempo normal, nos 90 minutos, aliás, é quase 100, né? 99. Então vamos esperar os pênaltis para parar aí pelo menos 20 cobranças de cada aí para ter muita emoção e muita narração de gol, Jota da Rússia. Um abraço pro Zé da Fiel lá em Chaval, a Terezinha Freitas em Tururu, no Ceará, também acompanhando. Esquerdinha lá em Barra Grande, em Santa Quitéria, no Maranhão, a Raimunda Lima. O Nilton Silva acreditando na vitória do Altos, o BBB Teclas. O Romildo lá em Dourados, no Mato Grosso do Sul, acompanhando. O Jamerson Galvão, pênaltis com empate. Também o Ricardo Preto também acompanhando, a Maria Delmira. Galera em São Luís acompanhando, obrigado pela audiência. O Nielson lá assistindo em Chechel, no interior de Pernambuco. Também o Marcos André Almeida, toda a galera acompanhando. Obrigado em Vitória do Mearim, no Maranhão. Um grande abraço, obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Muito obrigado a você que está ligado com a gente. Obrigado a você acompanhando em peso a decisão do Campeonato Piauiense 2024. Valendo o título de campeão. Sidney Santos chamando. Jota, daqui a pouquinho estarei conversando com o presidente Roberto Brau Carcará, com os torcedores que estarão fazendo a festa, ou do Parnaíba, ou do Alto, grande final do Campeonato Piauí, só retorno aos estúdios, é com você, Jotinha. Legal a agendinha, daqui a pouquinho, na decisão por pênaltis com a taça de campeão, o Sidney vai para troféu André Fufica, o melhor, Fufuco, melhor em campo também, daqui a pouquinho, pro MVP da final também, daqui a pouquinho você vai acompanhar daqui a pouquinho o Sidney Santos nos bastidores. O Leandro Amorim vai para a cobrança. Primeira cobrança do Altos com Leandro Amorim. O defensor, capitão da equipe do Altos, vai para a cobrança. Leandro Amorim contra Marcos Vinícius. Para as penalidades, a primeira cobrança do Altos. Nesse momento agora, é decisão por pênaltis, você acompanhando na TV Altos Oficial. Você ligado também na TV Santos Piauí, também na Rádio Antares, a rádio que escuta você. Você acompanhando a decisão das penalidades máximas. É o Bismarck que cobra, o Parnaíba que cobra primeiro. Chamou para si a responsabilidade. Vai autorizar. Jota, detalhe. Então, frente a frente aí, os dois atletas, né, Jota? Que concorrendo, o craque da final. Então, vamos aí, primeiro embate, né? Vamos ver aí quem vai sair melhor aí já nesse embate inicial. E aí vai pra cobrança, tá ali o Bismarck contra o Careca. Vai pra cobrança das penalidades máximas, a primeira a ser cobrada pelo Parnaíba. O Bismarck vai abrir a série. Ele contra o Careca. A primeira da série. Bismarck vai autorizar a cobrança. E é uma vaia emérita para o Bismarck agora. Vai autorizar a cobrança. Bismarck contra Careca. Vai autorizar a cobrança. Parte para a bola. Bismarck bateu para o gol.
Sai na frente o Parnaíba, faz o primeiro gol, Gilmar Silva. Bateu bem na bola, bateu forte, né? Não deu para o goleirão. 1-0 alto, Parnaíba. Primeira cobrança feita pelo Parnaíba. Bismarck sai na frente, ele reverencia a torcida praiana. É pênalti agora, a segunda cobrança. A primeira do Altos. Adriano Napão. A primeira cobrança. Adriano Napão vai para a cobrança. O Juracim Altolonga está acompanhando o jogo. Vai autorizar a cobrança dos penais. Napão contra o goleiro Marcos Vinícius. Vai autorizar a cobrança. Vai para a bola, Napão contra Marcos. Para a cobrança, vai partir para a bola o 23, o Altos. Autorizado, Adriano Napão, parte para a bola, é gol! Bateu com requinte de crueldade e disse, ó, calma, calma, eu tô aqui, Gilmar Silva. Verdade, né? Bateu bem na bola, né? Bateu com tranquilidade, né? Agora, o Parnaíba tem a chance aí de fazer o gol. Para fazer o segundo gol. Cobrança fria agora do Napão, hein, Péricles? Apareceu com o nosso saudoso Eduardo, né? Que tinha essa frieza aí também nas cobranças de pênalti, né? Saudoso não quer dizer que faleceu não, viu, torcedor? Saudoso no tempo de cobrança de pênaltis. Era frio demais o Eduardo. Não, porque como amador ainda joga e joga muito, né? E a torcida do Altos faz barulho. Vai pra cobrança, a segunda cobrança do Parnaíba. Vai autorizar a cobrança, me parece o Jachão na bola. Vai autorizar. Dá uma paradinha, bate pra fora! Mandou na estratosfera, o Jachão bateu pra fora, Gilmar! Bateu mal na bola, né? Mas mal mesmo, viu, Jota? É o futebol, vai ter muito pênalti ele, mas bateu mal, bateu. E agora a segunda cobrança do Altos. Pode dar um passo à frente na classificação do título. E aí a segunda cobrança, o árbitro vai lá conversar com o Marcos Vinícius. Só falta virar. Me parece o Ricardo. Vai para a cobrança o Ricardo, vai para a cobrança, vai autorizar a penalidade, vai partir para a bola. Vai partir para a cobrança, o Altos a segunda. Autorizado com paradinha, gol! Bateu com frieza para fazer o segundo, Altos, Gilmar Silva. Bateu bem, né? Bateu forte na bola, não deu para o goleirão. Olha, o Alto está encaminhando aí para ser campeão, viu, Jota? E aí bateu com frieza o Ricardo, fez o segundo gol. Bateu o Ricardo, fez o segundo. E agora a torcida do Altos faz pressão mais uma vez. Vai para a cobrança. Terceira bola para o Altos cobrar. Vai partir para a cobrança, autorizado. É falta, pênalti para o Altos, bateu para o gol. Careca! Mais uma vez vai salvando o Altos, o Careca! Perdeu mais uma cobrança o Parnaíba, Gilmar! Olha o Parnaíba, viu? Já começou bem com o Bismarck, mas depois desandou. E o Alto tem a chance agora de ampliar, Jota. 2 Aldo. Vamos para a terceira cobrança do Altos. O Altos pode dar um passo enorme para o título. E é o Digão que vai para a cobrança. Terceira cobrança do Altos do jogo. Digão que fez o gol da classificação lá em Oeiras. Vai para a cobrança o Digão. Autorizado para cobrança, Digão para bola, bateu na trave! Mandou,
mudou o canto, a bola bate na trave e não entra! E ele sai consolado pelos jogadores agora, Gilmar Silva. Verdade, né? O jogador mais jovem do grupo, né? Perdeu o pênalti, parece deixar de empatar agora. Que é o futebol, né? O Digão que fez o gol lá para levar o time para a final, contra o Irã para semifinais e agora perdeu o pênalti. Quarta cobrança do Parnaíba, por enquanto 2-1 para a equipe do Altos. Quarta cobrança, me parece o Samuel, e o Samuel errou a cobrança contra o River. Na semifinal, Samuel contra Careca. Eu quero chegar a 2K, torcedor. Quero chegar a 2K. Eu quero chegar a 2K simultâneos. Vai pra cobrança. Quarta cobrança do Parnaíba. Vai autorizar Samuel contra Careca. É autorizado. Samuel bateu. É gol! Bateu com frieza o Samuel. Volta o Parnaíba para a briga 2-2, Gilmar! Samuel foi bem no jogo, viu, Jorge? Foi muito bom esse camisa 8 da equipe do Parnaíba e bateu o pé com muita tranquilidade. Já comparecendo o ministro dos esportes André Fufu, o governador Rafael Fonteles também, já indo para o púlpito para a entrega da premiação do Campeonato Piauiense. Quarta cobrança para o Altos. O Altos tem que fazer para se manter vivo. A situação é a seguinte: o Altos fazer, ter a vantagem e o Careca defender a última. A situação do Altos é essa. Vai para a quarta cobrança, vai autorizar para a bola. Vai partir para a cobrança. Autorizado, bateu, é gol! Faz o terceiro, faz 3-2, Gilmar! Olha, bateu forte na bola, né? Não dava para o goleirão do Paraíba, Jota. Vamos para a última cobrança do Parnaíba agora. A situação é a seguinte: se o Parnaíba perder, o Altos é campeão. O Parnaíba tem que fazer. E o Marcos Vinícius pegar a última cobrança para ir para as alternadas. A situação é essa. Quinta cobrança do Parnaíba. Vai autorizar a cobrança da penalidade. Se perder, o Altos leva. Ainda tem o direito da última cobrança se o Parnaíba fizer. Está nos pés do Jailton. Vai para a penalidade. Autorizado para a bola. É gol do Parnaíba! E o Careca ainda triscou na bola. Ainda fez a defesa, Gilmar! Verdade, agora tem ali, me parece, é o último não, né? Tem o, é o Arthurzinho, né, Jota? Me parece Arthur. Me parece o Arthurzinho, e olha a pressão que tá em cima dele. O Arthurzinho que chegou nessa temporada vindo do Nacional de Patos da Paraíba. Está nos pés dele a cobrança que pode colocar o Altos como a quarta estrela no Campeonato Piauiense. Ou pode botar o Parnaíba vivo na briga nas alternadas. Está nos pés dele contra o Marcos Vinícius, que chegou no meio do campeonato para ser opção para o Vitor. E pode colocar o Parnaíba na briga. Vai autorizar a cobrança. O Arthurzinho volta, vai ajeitar de novo. Passamos os 2.000K, obrigado torcedor! Dos 2K simultâneos, obrigado pela audiência. Último pênalti para o Altos. Vai pra bola, vai autorizar. Autorizado com paradinha, bateu. O Altos é campeão piauiense! Pela quarta vez o Jacaré bota seu nome na galeria de campeões do futebol piauiense, Gilmar Silva. Verdade, né? O Altos tá dando certo, Jota. Tá tudo dando certo pro Altos, né? Eu acredito até que o Altos vai subir pra Série C, viu, Jota? É o Alto Flávio Araújo. 6 vezes campeão Flávio Araújo no futebol piauiense. 2004, 2005 pelo Parnaíba. 2008 pelo Barras. 2015, 2019 pelo River. E agora 2024 pelo Altos, bom de bola. Verdade, né? O Alto provou, né? Fez um time aí competitivo. Campeão do estado. Tem agora uma Série D para disputar, né? E
vai dar uma folga agora esses dias aí, eu tô sabendo, para retornar a jogar dia 28. Mas foi um grande jogo. O Parma jogou mais no segundo tempo. Mas o futebol é assim. Nem quem joga, sempre joga bem ganha um jogo. No último minuto o Bimar acabou errando ali. Mas tá de parabéns também o Parma pela campanha que fez, viu, Jota? Péricles Veloso, festa verde, amarela, azul e branca. 4 vezes campeão piauiense, Péricles. É, com certeza. Sempre eu já tinha falado várias vezes, né? Por que não o Flávio... O torcedor invadindo o gramado pra comemorar, viu? O torcedor invadiu o gramado, foi contido pela polícia. Festa do Altos, Péricles. Ali é o chefe, se eu não me falho a memória, é o chefe da torcida do Altos. De alguma das torcidas, né? Da Chope, alguma coisa lá. Vamos lá. Então, Jota, você vê, sempre eu já tinha questionado, né, o Vartan, por que não trazer o Flávio, né? Disse que já tinha tentado outras vezes, não deu. Esse ano conseguiu. Fez o projeto, começou o trabalho antecipado e trazer um cara. E só no seu currículo tinha 5 títulos piauiense, mais do que a equipe do Altos. E agora tá aí, mas a resposta, né, que estava certo em trazer um cara que já conhece o futebol piauiense, não só foi o futebol piauiense, mas também o futebol nordestino, né, porque por onde passou fez muito sucesso também no Ceará, no Pernambuco. Aqui no nosso lado aqui do Maranhão com o Sampaio Correio, então é um treinador que tem uma vasta experiência. E tá aí o resultado. Começou certo, com um treinador de ponta, um treinador de conhecimento do futebol. Tá aí, Altos mais uma vez campeão. E aí já tem praticamente aí os seus primeiros 6 meses de 2025 com a folha paga. Porque com esse gol do Arthur, Altos campeão. O Altos tem aí, encaixa com Copa do Nordeste e Copa do Brasil, no mínimo, 2 milhões e 800. Eu fiz até uma continha rápida, não sei se está com o papel do Gilmar Silva aqui, eu fiz uma continha rápida aqui sobre premiação. O Altos que já tem a cota assegurada, deve estar no teu papel aí, Gilmar, que nas suas anotações eu fiz uma continha rápida. E um detalhe, agora o Careca leva a luva de ouro e leva o craque do jogo, né, Péricles? Pegou muito, defendeu o pênalti e aí vai ficar com a taça de craque do jogo. Daqui logo mais o Sidney vai dar um jeitinho também de entregar pro goleiro Careca a premiação de craque da partida. E agora, a chuva aperta, a chuva chega e aí todo mundo tenta se abrigar de qualquer maneira, hein, Gilmar Silva? A chuva, né? Agora após o jogo, chuva torrencial. Chuva praticamente todos os dias em Teresina, hoje não é diferente. Tá quase virando a Belém do Pará, viu, a capital piauiense por conta das chuvas, viu? Tá quase virando a capital paraense. Mas Gilmar Silva e Péricles Veloso, analisando os 90 minutos, um jogo em que, mais um detalhe, foi mais na paciência, na estratégia, os dois times tentaram. Mas os 90 minutos, o empate prevaleceu. E o Altos teve tranquilidade nos pênaltis mesmo. E um detalhe, Marcelinho expulso no primeiro tempo, tendo resiliência de jogar com homem a menos praticamente o jogo todo, pode-se dizer assim. E no segundo tempo, na prova nos pênaltis, o Digão errando a cobrança. Vou começar com você, Péricles. Foi um jogo bom, né? O Altos mostrou muita qualificação muito grande, a crescente que teve dentro da competição, né? Esse foi o Altos. O Altos jogando ainda mostrou mais ainda. Você vê o desempenho e a parte tática. Mesmo com um jogador a menos, jamais o Altos abdicou da parte tática, o time bem armadinho dentro de campo, com um jogador a menos. Quando o Marcelinho foi expulso, o Flávio desceu o Jonathan e ficou o Hudson e Jonathan. Ficava sempre revezando na parte da frente, voltando Juan e o Matheus quando estava em campo. Então você vê a postura do entrosamento da equipe, né? De conhecer, os atletas já se conhecem um a característica do outro. Então muito forte. E o Parnaíba também, uma equipe valente, o Tubarão que veio. Merece os aplausos por tudo que passou na temporada, de incógnita, de dúvida, e chegar à decisão com o calendário cheio para 2024 também. Não, com certeza, só pode sair um campeão, né? Então o Parnaíba jogou também muito futebol. Poderia ter sido campeão? Poderia se o seu treinador tivesse mais, tivesse arriscado mais, digamos assim. Né, se tivesse tentado tirar de um volante, ter colocado mais um atacante, porque se expusesse mais, porque tinha um jogador superior dentro de campo, mas não, ninguém sabe se ele não tinha esse jogador para poder essa superioridade. Mas está de parabéns também a equipe do Parnaíba, não só a equipe do Parnaíba,
o Altos, que foi campeão, mas também a equipe do Oeiras, que teve uma regularidade muito grande dentro da competição. Infelizmente também, digamos assim, foi uma tristeza imensa ver um time que jogava refinado, bem amado pelo seu treinador Wallace Lemos, ficou fora, mas naquela semifinal não poderia passar dois, só poderia passar um, e passou o Altos, que hoje também, mais uma vez, através dos pênaltis, se consagra campeão, né, do Campeonato Piauiense 2024. Três equipes boas, digamos assim, Oeirense com a regularidade da primeira partida até a semifinal como Altos, e Parnaíba e Altos foram crescendo passo a passo. Parnaíba, que era até um dos concorrentes para ser rebaixado, e o Altos nem tanto, mas não era cortado para chegar tão na final, pelo que vinha demonstrando no início da competição. Depois cresceu dentro da competição, jogou um futebol bacana dentro da Copa do Nordeste, que inclusive classificou para a próxima fase, e está aí hoje o resultado desse conjunto de entrosamentos e a crescente do Altos, campeão piauiense. E um dado importante agora, por conta do título do Altos no Campeonato Piauiense, o Fluminense herda a vaga na pré-copa. O Fluminense vai para a pré-copa do Nordeste agora com resultado. E um detalhe, o Altos já tem de cota para o ano que vem, eu vou aqui colocar o número aqui possível, 3.177.000 reais para os cofres do ano que vem. O que eu quero dizer com isso? Série D, no mínimo, 400 mil. Copa do Brasil, 787 mil. E na Copa do Nordeste, dependendo da situação da projeção dos potes, os estaduais estão terminando agora, o Piauí e o Altos podem ganhar até 1 milhão 990 mil reais de cota de participação, que ele teve alguns anos no pote 3. E aí, com isso, o Altos pode ter 3.177.000 reais os cofres, Péricles. É isso mesmo. Jota, é o Campeonato Piauiense, vale a pontuação, né? E como na Copa do Nordeste é pelo ranking, né? Vamos ver agora em que posição vai ficar o Altos, porque no próximo ano na Copa do Nordeste ele pode estar no Copo 2. Exatamente, pode pegar, depende da situação, tá no 3 no mínimo, depende da situação, pode ir pro 2 do ranking. Isso, se de repente, vamos ver a pontuação que ele pode trazer do Campeonato Brasileiro da Série D, de repente ele sobe, vai ganhar uma pontuação expressiva, e vamos ver até onde vai também na Copa do Nordeste. Não é que pegou o Fortaleza que pode ficar fora, pode ter uma estratégia e pode ganhar o jogo lá dentro, que não é nada impossível, que isso se trata de futebol. Então, se a numeração... E o Altos recebe a traça André Fufuca! Com festa, muita chuva, o Altos recebendo a premiação de campeão piauiense 2024, Gilmar! Eu conheço, né, de grandes finais, já vi que final aqui com mais gente, claro. Mas hoje, no mínimo, 15 mil pessoas tinha aqui, viu, Jota? Não foi essa questão de 10 mil ingressos, não. Tinha 15 mil pessoas tranquilo aqui hoje. Agora a galera inalando fumaça, vamos ter cuidado aí, a galera que tá aí no gramado, cuidado com a fumaça aí. Com a premiação de campeão, Pérez Zeloso. É isso mesmo, né? Tudo vale, né? A chuva aí pra... É como diz a história, não vai ter problema pra equipe do Altos. O símbolo mesmo é um jacaré. Jacaré também tá adaptado à água. Então, vamos esperar um Altos que possa se fortalecer pra Série C, porque o time cresceu pro Campeonato Piauiense. Mas nós sabemos, uma competição que é tão difícil... Como a Série C precisa aí trazer mais aí uns 6 jogadores com um nível aí de Série C ou Série B para dar uma qualificação ainda mais a esse elenco, que é muito forte com o Flávio. Mas agora vai disputar uma outra competição com um nível maior do que o Campeonato Piauiense. E a festa do Altos no meio da galera, jogadores comemorando ali na arquibancada, torcedor comemorando o quarto título do Altos na temporada 2024, título piauiense. Repito, Altos assegurado, fase de grupos da Copa do Nordeste, Copa do Brasil, Série D no mínimo, pelo conto de ter sido campeão piauiense. Se conseguir o acesso, vai para a Série C, e aí o River entra na Série D como terceiro colocado na classificação geral. Uma coisa eu já garanto, no grupo A do Campeonato Piauiense do ano que vem, Altos, River e Fluminense. No grupo A do Campeonato Piauiense do ano que vem, Altos campeão geral, River terceiro colocado geral, Fluminense quinto geral e o vice da Série B. Vice-campeão da Série B vai como o último componente do grupo A. No grupo B, teremos Parnaíba, vice-campeão,
Oeirense, quarto colocado geral, 4 de julho, sexto colocado geral e o campeão da segunda divisão do Campeonato Piauiense do ano que vem, já com o regulamento, é o mesmo para a próxima temporada. E a composição dos grupos, seguindo a classificação geral, também se mantém na próxima temporada. Mas Parnaíba também, de onde de incógnita, de candidato a rebaixamento por muitos, conseguiu chegar à final e garantiu Copa do Brasil e garantiu a Série D para o Tubarão do Litoral, Péricles. É isso mesmo. Nós esperamos também que mantenham sempre um bom elenco, que possa se reforçar, que possa se adequar também e se programar. O Parnaíba agora não disputa mais nada, mas a sua diretoria deve já trabalhar pensando no próximo ano, correr atrás de patrocínio, tentar conseguir fundos já pensando no próximo ano, porque já vai ter, tem cota de Copa do Brasil, tem a cota também da Série D, então aí no mínimo para começar tem 1.100.000, mas precisa de mais porque sabe que vai disputar Campeonato Piauiense, né? E depois logo em seguida tem a Série D, então tem que se programar, deixar antecipado para quê? Se sabe que já tem assegurado a Série D no próximo ano e o Campeonato Piauiense e tem dinheiro, então dá para fazer um time forte, porque já começa com dinheiro em caixa para o próximo ano. Então é se programar direitinho e sabemos que Parnaíba sempre fez grandes times muito fortes para disputar sempre o título piauiense. Então vamos esperar aí, né, o próximo ano e agora vamos ficar na nossa torcida para o Altos, que é o único representante ainda que tem na Copa do Nordeste, que enfrenta o Fortaleza, e também a partir do dia 28 deste mês corrente começa o Campeonato Brasileiro da Série D, onde nós temos três representantes: Fluminense, Altos e River. Então vamos lá, vamos torcer. Agora a torcida toda se junta para torcer para o futebol piauiense, até porque nós, com nossas equipes avançando de fase na Série D, com certeza a nossa federação também pontua e pode vir melhorias para o futebol piauiense através das nossas agremiações. Esperamos que as três passem e vá o mais longe possível para chegar, para representar o nosso futebol. Quem sabe, uma, duas, ou até as três podem passar de fase, ninguém sabe o confronto até lá no final, se uma das duas podem se confrontar disputando uma vaga. Mas torcemos sempre aqui a TV Santos para um grande futebol piauiense. E aqui nós, né, parabenizamos mais uma vez ao Altos por esse grande título, né, do Campeonato Piauiense, seu quarto título. Eu acho que é uma das equipes profissionais mais caçula, né, Jota? Do Campeonato Piauiense, e já tem aí 4 títulos no currículo. Parabéns aí, ó, ao presidente, né, que agora está presidente, de Humberto Lacerda. A gente sabe da conjuntura. Parabéns a todos que fazem aí essa agremiação funcionar, que sabemos que o futebol profissional é muito difícil. Então, parabéns a todos. Muito bem, fim de papo, agradecemos a você que esteve ligado conosco, tanto na TV Santos, na Rádio Antares e também na TV Altos Oficial. Na Rádio Antares, agradecer ao Paulo Fernandes, do Esporte Antares. Você vai ter os destaques na segunda-feira, tanto na rádio como também na TV Antares. Na TV Santos Piauí e também no Mesa Redonda, vamos discutir tudo isso na segunda à noite. E também na TV Altos Oficial, em uma outra oportunidade, a gente volta falando sobre as coisas e as cores do Jacaré Altino. Obrigado a todos, um grande abraço. Rádio Antares, a rádio que escuta você. TV Santos Piauí, a TV que é minha, que é sua e que é nossa. TV Altos Oficial, a casa oficial do Jacaré é aqui. Terça, dia 9, 4 da tarde, começa o Campeonato Piauiense Sub-17, com exclusividade na TV Santos Piauí, emissora oficial. É ver pra crer. De segunda a sexta, 11h30 da manhã. Sidney Santos, deixa você bem informado. Seja bem-vindo ao nosso programa. Eu sou Sidney Santos e vou levar até você o melhor do esporte e do futebol piauiense em geral. Esporte Antares, de segunda a sexta, 11h30 da manhã, na TV Santos Piauí. De segunda a sexta, 7 da noite, você comanda o Mesa Redonda. E eles apresentam Sidney Santos e o Dineide Pires e Jota Araújo apresentam Mesa Redonda.
mas o comando do programa é todo seu.